Alô, amigos internautas que se ligam na TVAN, também na 93 Esportes. Estamos aqui ao vivaço do estádio Caio Feitosa para mais uma grande partida da segunda divisão, Série A2 do Campeonato Sergipano, Série A2. Hoje aqui em Porta Folha, no estádio Caio Feitosa, o Guarani Galo do Sertão vai enfrentar o ADC, o mais novo clube do estado de Sergipe, o Carmópolis, da cidade de Carmópolis. É o clássico do ouro preto com o ouro negro, com o ouro branco, aqui no Alto Sertão Sergipano. Uma grande partida que vai ser narrada por mim, Cleina Lima, e comentada por essa dupla que volta, depois de muito tempo, a se encontrar aqui na cabine de imprensa, Reginaldo Gouveia, Ed Gledson Santana e também o Dioclésio Cardoso. Muito boa tarde, Ed Gledson Santana. O que esperar dessa partida? O jogo de volta já na partida anterior, Guarani 1, Carmópolis também 1, lá na terra do petróleo. Boa tarde, Cleira Lima, boa tarde a todos os telespectadores. Dioclésio aqui conosco mais uma vez. Cleira, o último jogo lá na cidade de Carmópolis foi excelente jogo, acompanhei o jogo todinho e não vai ser diferente agora. Cleina, vai começar o jogo. No decorrer da partida, nós vamos, claro, estar mostrando para vocês, passando para vocês a escalação das duas equipes. Tivemos um pequeno problema de sinal, também problema técnico, por isso começamos um pouco, digamos, atrasado do que é o comum. Mas nada impede que possamos fazer da melhor forma possível essa transmissão, Guarani enfrentando a equipe do Carmópolis. O árbitro da partida checa tudo, pergunta se está tudo ok, olha para um lado, olha para o outro. Nós vamos iniciar essa transmissão em parceria TVAN e a 93 Esportes, que está brilhando na transmissão, na cobertura do Campeonato Sergipano. Bola rolando! Vem o Carmópolis, já tenta uma ligação direta. John interrompe, é pressionado por Rafael Vila. Aliás, o 10 é o Filipinho, Rafael Vila é o 8. Léo Carvalho, aciona o Filipinho. Léo com a bola de novo. Vai chegando o Carmópolis. Rafael Vila chutou, já chegou, mostrando o Dioclésio, que armou o time para pressionar a princípio o Guarani. E lembrando que tem o camisa, o 11, o Ryota, que é japonês e faz sua estreia hoje. Muito boa tarde, Cleinão. Boa tarde a todos os telespectadores da TVAN. Uma imensa satisfação voltar mais uma vez a fazer parte desse quadro maravilhoso, dessa TV que só faz crescer no Nordeste. O Carmópolis se mantém um pouco ofensivo, né? Apesar que teve um empate de 1-1 no jogo anterior e busca uma vitória fora de casa, né? Com a equipe qualificada. Mas o Galo do Sertão também, aqui dentro das suas demissões do campo do Guarani, é muito perigoso e muito favorito também a sair com a vitória e praticamente conquistar uma classificação antecipada, né? Já que o próprio IA ontem ganhou e completou também os 10 pontos igual ao Guarani. E o Carmópolis tem 9 pontos, né? Então é um jogo de 6 pontos, Cleinão. Então, nesse caso, Dioclésio, é muito importante para o Guarani vencer, porque se perder, a gente já sabe que o próprio A, né, empurra, nesse caso, o Guarani para terceiro, não é isso? Com certeza, Cleinão. Então, isso aí é uma vantagem grande para o Guarani, né? Apesar que... Chutou Jacobina sem perigo, segue 0-0, Dioclésio pode continuar o seu comentário. Então, Cleinão, como eu estava falando, a equipe do Guarani saindo com a vitória hoje aqui, né? Abre vantagem de 4 pontos para a equipe do Carmópolis e 3 pontos da equipe de próprio IA. Então, abre uma grande vantagem do terceiro colocado e encaminha sua classificação na próxima rodada, que é fora de casa, não é isso, Cleinão? Olha, vamos agora aos poucos, identificando cada atleta, né? A escalação do Guarani, enquanto a bola está no centro do gramado. O Guarani vem a campo, já está em campo, na verdade, com o Lucas no gol número 1. Joe é o lateral direito com a 2. Jefinho é o zagueiro número 3 e capitão da equipe. Como também, o capitão hoje é o Jacobina. O Cirilo é o 4. O meia dúzia é Lucas Araújo. Paulinho vem com a 5. Jacobina capitão com a 7. Biro
vem com a jaqueta de número 8. Zé Antônio é o responsável pela armação, camisa 10, Jonas 11, Rian, o artilheiro do Galo do Sertão nessa temporada é o número 9. Já a Associação Esportiva Carmópolis vem com Marcelo no gol, 1, Vinícius é o número 2, o 3 é o Ítalo, 4, Paulo Miranda, 6, Léo Cavalho, fechando ali. Vai o Guarani descendo, Rian, chega o zagueirão, Paulo Miranda, disputa ali com o Rian, é arremesso lateral. Então Léo Cavalho, o 6, fecha aí ó, o sistema defensivo da equipe do Carmópolis. Flávio é o 5, o Everton vem com a 7, 8 é o Rafael Vila, 10, Filipinho, 11, o Riota, que é o japonês, e Igor é o camisa 9, o atacante, o homem que vai ser responsável, aí pelo menos a torcida lá da cidade de Carmópolis espera que seja o homem gol da equipe azul e branco. O Ed Gledson, você estava observando, a gente já tem essa brincadeira nas redes sociais, digamos assim, porque a turma que faz hoje o Carmópolis é aquela turma conhecida no estado que esteve em outra oportunidade comandando a Associação Desportiva Confiança, que é azul e branca, né? E hoje a gente vê o Carmópolis também usando azul e branco, além do ADC conhecido em todo o estado. É isso mesmo, Glenar. A gente observa que uma boa base é do Confiança ou de até atletas já de renome a nível nacional, como Rafael Vila, né? Que até poucos meses estava jogando titular, vi vários gols dele pelo Sampaio Correia. Não, para outra, o Rafael Vila sumiu, né? Enfim, e está agora aqui. Com certeza é uma equipe que investe muito, tem dinheiro, entendeu? Então, para o Guarani sair vencendo daqui, é só na raça mesmo. Viu? Jacobina ia, tentava sair ali, mas ganhou o arremesso lateral. Carmópolis pressionando, já marcando a saída de bola, falta no Birubiru. 93 Esportes conectando com o melhor do mundo. Sigam nossas redes sociais. Três Maria Semijoias, onde a sua beleza é a nossa inspiração. Prepare-se para uma metamorfose no Salão 1985 em Aracaju. Vem descendo o Guarani. Jefinho tenta fazer uma ligação direta ali para Rian, mas sem sucesso. Tiro de meta para o Carmópolis. FM Itabaiana sintonizado em você desde 1992. Federação Sergipana de Futebol. Alô, presidente Milton Dantas. Alô, turma da nossa FSF. Alô, nosso querido Reginaldo Gouveia. E é descendo o Carmópolis. Riota tocou errado aí, sem sucesso para o Vinícius. Jacobina. Cirilo. Tenta ligação direta sem sucesso. Rafael Vila, merecendo com força. Pode ser agora. Carmópolis passou direto o Igor. Lucas. Acionou Rian. Rian vai pra cima. Está ele em frente ao Paulo Miranda. Tentou a bola alçada na área. Corta o Léo Cavalho. Não quis saber de brincadeira. Dioclésio, já dá pra, nesses primeiros minutos, já saber mais ou menos como vai ser o desenrolar da partida ou está muito cedo? Clenan, a gente observa que a equipe do Carmópolis se mantém mais qualificada dentro do meio de campo, né? Onde tem a qualidade de Everton, que jogou no Confiança também, o Rafael Vila, tem o Filipinho, que é muito habilidoso, né? E tem a equipe atrás lá na zaga, o Paulo Miranda, que é um experiente também. Vai lá. Lucas Araújo, lança a bola na área. Sobrando com Zé Antônio. Sozinho a bola, Rian, quase, quase, o Galo abre o marcador, quase, quase. Recupera o Carmópolis, pressiona o Guarani, Paulinho, a torcida se empolgou. Lucas Araújo, Rian, faz a falta. Dioclésio, quase, quase, o Guarani marca, abre o marcador. Aqui no Caio Feitosa, né, no lance de perigo, Rian, que é artilheiro nato. E é deixando o seu mais uma vez. Então, como eu estava completando, falando sobre isso, ainda tem Rafinha, né, que foi campeão pela equipe do Guarani também.
está no banco, né? Foi, subiu para a primeira divisão da Série C, se eu não me engano, do Campeonato Brasileiro, com a equipe do Athletic de Minas Gerais, né? Mas tem a qualidade também do Guarani, né? Tem Jacobina, que é um jogador experiente, tem o Zé Antônio, né? Tem a velocidade de Birubiru, o Rian, que é um ótimo centroavante. Então, será um jogo muito bom, de muitas chances criadas, e tenho certeza que quem sair vitorioso daqui será com uma bela jogada pela qualidade que tem as duas equipes. Esperamos um bom espetáculo aqui, claro, no Caio Feitosa, que as duas equipes façam um bom jogo, que o torcedor ganhe com isso. O público não é aquele público que geralmente tem aqui no estádio Caio Feitosa, porque também é um meio de semana, não é isso, Eric Gleitson? Exatamente, né? 8 dias praticamente de festa, o desgaste, a parte econômica também por aqui influencia muito. Vai agora ali, Lucas Araújo, lançou a bola na área, Jacobina, Ian vai tentar a bicicleta, quase sobra para o Birubiru. Prefeitura Municipal de Porto da Folha trabalhando para o povo. Ed Gledson, teve festa do pra vaqueiro. Complementar aqui. Nós vamos falar daqui a pouco. Deixa eu mandar um abraço para Mício Buraqueiro, já ouvindo a gente. Alô, Mício Buraqueiro em Poço Redondo, forte abraço. Daqui a pouquinho, festa do vaqueiro. Vai falar da festa do vaqueiro daqui a pouco, Ed Gledson? Ou quer falar agora? Daqui a pouco. Daqui a pouco a gente fala da festa do vaqueiro. Everton, vai descendo. Encosta nele, Lucas Araújo. Pressiona Everton. Lucas corta a bola, Birubiru, deixa passar. Clenar, faz essa observação, complementar de Dioclésio, né? A gente percebe, Dioclésio, Clenar, que a equipe do Galo Sertão tá jogando muito melhor do que a equipe do Carmópolis. É, pode ter certeza que tá, mas tem mais conjunto. A gente fica pensando, impressionante, outro time com investimento alto, time de nome nacional, e o Guarani jogando muito bem até o momento. Rian. Vai tentando o Rian. Passou da... Everton levanta a mão. Já recebeu, girou. Vem descendo com perigo. Falta marcada, Jacobina parou a jogada. Dioclésio, muito se esperava desse time do Carmópolis. Mas até agora, apesar de ser um dos flancos favoritos pelo investimento, até agora não demonstrou um futebol convincente. É, Clenan, vai lá. Olha o Carmópolis. Riota, vai chegando, corta, Paulinho. Chegou firme, recuperou a bola. Então, Clenan, como você perguntou, é o investimento alto, mas o futebol tem que ser mostrado dentro das quatro linhas, né? A experiência do técnico Betinho lá, que leva a equipe do Carmópolis para dentro de campo, é grande. Mas dentro de campo tem que mostrar, que nem a equipe do Guarani vem mostrando com o técnico André, né? André vem mostrando um desempenho brilhante, dentro de casa, fora de casa, né? Uma vitória fora de casa, um empate com o próprio Carmópolis. Então, a equipe do Guarani é qualificada. Não é esses jogadores que a gente está falando de nome, que já passou por várias equipes, mas é uma equipe qualificada, que trabalha a bola no chão, que tem suas qualidades, que nem o Rian, que nem o Biro, que nem Jacobina, que nem vários outros, né? A equipe do Guarani é muito boa, sabe jogar, até o próprio Betinho, a primeira partida do Guarani aqui, o Betinho estava aqui analisando a equipe do Guarani, porque sabe que aqui na casa, na Rinha do Galo, é complicado vencer o Guarani. Então, o Guarani tem grande chance de passar de fase, é uma das equipes que vem jogando e favorita a se classificar no grupo, né? Não perdeu nenhuma partida ainda, então mostra o desempenho do Galo do Sertão. Então, é um jogo duro, um jogo difícil, mas para vencer o Guarani aqui dentro é complicado, porque a equipe de André é bem trabalhada e bem qualificada. Então, só, Clena, mandar um abraço aqui pro pessoal lá em Socorro, que tá ligadinho, o Raimundo e o Fabinho, pai de Tiago, irmão, e o meu amigo vice-presidente Cebolinha, do frigorífico Boi Gordo. Vem o Guarani mais uma vez. Já recupera o Carmópolis. Aciona o atacante Igor, abraçando a todos que fazem graça à festa. Riota tá brigando com a bola, o japonês. Deve estar sofrendo uma barbaridade o japonês, hein, Ed Gleitson? Vai, Guarani. Tentou a ligação direta com o Rian. Rian parou, saiu o goleirão. Marcelo meteu o sapato na bola. A bola vai saindo, arremesso lateral para o Carmópolis. Acredito que o japonês já esteja adaptado, pelo menos, ao clima
não do sertão, mas o clima do Nordeste em si, né? Porque tá correndo uma barbaridade também. Verdade. Tira Paulinho. Rian luta com ela. Ficou livre pra ele. Vai invadindo a área. Pode nascer o gol do Guarani agora. Rian adiantou demais. Corta o zagueirão, né? Chegou firme, chegou forte Paulo Miranda. Mandando a bola para escanteio, suficiente para empolgar a torcida. Um forte abraço ao João Luz. Alô, João Luz, que é o coordenador hoje de transmissão da 93 Esporte, acompanhando aqui a nossa transmissão. Forte abraço a todos que fazem a equipe, né, espalhada por todo o estado de Sergipe da 93 Esporte, conectando com o melhor do mundo esportivo. Bola na área de cabeça. Cirilo chegou forte e cabeceou, mas a bola passou em cima do gol do Marcelo, que só acompanhou, tirou com um olhar. Foi lá na torcida do Galo Sertão, que está empolgada, a charanga tradicional do Guarani. Alô, Elisson, filho de Graça Festa, um forte abraço também a Graça Festa, dando o maior apoio aqui no estádio Caio Feitosa. Cirilo, bola pra cima, cortou o zagueirão, capitão Ítalo. Birubiru, Jonas, novamente o Carmópolis tenta sair jogando, dá um chutão, acionando o camisa 10, que é o Filipinho, vem descendo o Everton, já olhou pra Rafael Vila, tenta dar o corte, Paulinho mais seguro, tá ganhando todas, dessa vez perdeu, novamente Filipinho, tenta o corte. Tio é firme, é seguro, não deixa passar. Ele aciona Everton mais uma vez. Leva para dentro de fundo. Tenta cruzar a bola na área. É escanteio para o Galo do Sertão. Uma reclamação ali, o Jefinho dizendo que foi empurrado. O árbitro da partida chama a atenção dele. Vai começar de pertinho. O Jefinho continua reclamando. Jacobina chega lá, o capitão, o juiz diz que acabou e não quer ouvir aí muito jogo falado. Ele quer, na verdade, que o jogo seja jogado, como diz o nosso querido Rodrigues Filho, o jogo é jogado e o lambari é pescado. Escanteio para o time do Carmópolis, o time lá do Ouro Negro, né? Do Ouro Negro. E aqui em Porta Folha, o Ouro Branco, que é o Leite. Everton na cobrança. A bola viajou, cabeceou o zagueiro, quase o Paulo Miranda, rapaz, o Paulo Miranda acabou cabeceando, a bola passou rente à trave do goleirão Lucas e o Carmópolis, Ed Gleidson, chegou, foi a primeira, foi aérea, uma bola aérea, mas chegou. Olha, eu acredito que desse lance aí, Cleinal, Dioclésio, se houvesse VAR, ia para revisão, porque eu vi o atleta do Guarani segurando assustosamente a camisa do zagueiro Paulo Miranda, inclusive reclamação dele e de outros atletas da equipe do Carmópolis. O juiz nada marcou, então segue 0-0 no Caio Feitosa. Jefinho, Riota, tenta acionar o Filipinho, mas o japonês, que é uma novidade, né? Novidade no time, novidade na competição. O japonês Riota está aí com a camisa 11, defendendo as cores azul e branca do Carmópolis. Vencendo o time de Carmópolis. Rafael acionando Vinícius. Vinícius vencendo. Já olha para o lado esquerdo, chama Rafael, Rafael domina, gira, Paulinho encosta. Tocou, mas tocou errado. Jacobina recuperou. Sofre a falta do Rafael Vila. Falta para o Guarani. Lucas Araújo. Perdeu a bola. Birubiru recupera. Rian domina bem. Sofre a falta. Segunda seguida do Rafael Vila. O juiz diz acabou. De acréscimo. O juiz diz que acabou. O Guarani está jogando muito solto. O Carmópolis sentindo mais dificuldade, mas também a gente tem que ressaltar que o Guarani está jogando um futebol muito mais vistoso. É, Cleina, que nem você falou, o Guarani tem mais qualidade e habilidade com o Biro no meio de campo e com a Rian, né, no ataque. Rian
sabe muito bem proteger a bola, e a qualidade de Biro e Zé Antônio no meio de campo, a dificuldade de Rafael Vila e o cabeça de área, o Flávio, marcar é complicado, porque eles se movimentam muito, apesar que o campo é pequeno, mas os meninos sabem jogar muita bola. Biro na cobrança. Colocou a bola na área para Paulinho, não deu certo, cortou a zaga do Carmópolis. Show. Acionando o ataque. Filipinho. Riota. Show novamente, tirou a bola. Paulinho ganhou mais uma. Disputou. Perdeu no pé de ferro. Vem Filipinho. Tá um pé de ganho danado. Paulinho tentou Rian. Rian pode chegar na bola. Chegou, mas estava impedimento. O Ailton assinalou o impedimento, o Rian estava sozinho, estava na banheira, o Marcelo saiu, não viu a bola, o Rian chegou primeiro, mas estava marcado o impedimento. Segue 0-0 no estádio Caio Feitosa. Hipermercado JM, tradição que gera confiança. Alô Joãozinho, alô Maria Lucelina, um forte abraço, abraçando também a todos que fazem a Netfolha, sua internet rápida e confiável, uma empresa 100% por aqui. Vai Riota saindo na cara do gol, pode ser agora. Corta o Lucas Araújo. Zé Antônio, Paulinho, falta mais uma vez. O jogo está muito parado, Dioclésio. O jogo está sendo, a falta é um recurso sendo utilizado nesse momento pelo Carmópolis. Cleidão, você vê que a bola é mais jogada pelo meio de campo, né? Não acende muitos laterais, né? Não apoia tanto nem do Carmópolis nem do Guarani. Então fica muito centralizado o jogo. Então, e bola muito aérea, né? Aquela qualidade de você botar a bola no chão, fazer uma ligação direta, é muito difícil. E apesar que o gramado está muito bom para a bola rolar, entendeu? Mas aquela criatividade de você fazer uma jogada individual é muito complicado, porque as dimensões são menores, né, do campo. Mas é muita habilidade também entre a equipe do Guarani e a equipe do ADC de Carmópolis. Leandro, só mandar um abraço aqui a Thiago Santiago. Tiaguinho, que está assistindo lá no trabalho, né? Que nem Ed Gleidson falou, muita gente não vai estar aqui hoje, porque é meio de semana e tal. E tem gente no trabalho assistindo o jogo. Então, um abraço aí ao pessoal. Um abraço aí a Marcel, a Ronaldo, a Thiago Santana. Estão tudo ligadinho na TVAN aqui em Porto da Folha. Ed Gleidson, amarelou aí para o Ítalo, né? Cartão justo. Isso, até para a quantidade de falta, talvez. Isso, com certeza, né? A quantidade de falta que a equipe do Carmópolis está fazendo, isso foi, o árbitro gesticulou, inclusive, isso. Quando acabar esse lance aí, eu quero discutir o Dioclésio aqui, a formação tática da equipe do Guarani. Bola lançada na área, Jefinho bateu! Defendeu! Gol! Cabeceou, Marcelo fez um milagre, mas Jefinho no rebote, agora no placar, Guarani, o Galo do Sertão tem um, confiança tem zero, Ed Gleidson. Mas que bola, bela jogada, né? Lance ensaiado, e com certeza foi bem treinado, o goleiro fez uma excelente defesa, mas aí não conseguiu parar em Jefinho. Golaço, 1-0 Guarani, e merecido, né? Porque o jogo não é só de igual para igual. O Guarani tem uma ligeira vantagem no jogo de hoje. Então tá aberto o placar aqui no Caio Feitosa. Guarani tem 1, Carmópolis 0. Gol do Jefinho, zagueiro. Dioclésio, o que é que muda no panorama da partida? Antes de eu mandar um abraço especial aqui ao nosso Reginaldo Gouveia, acompanhando a gente tudo ao vivaço lá de Aracaju, nessa parceria entre TVAN e 93 Esportes. Alô, João Luz, um forte abraço. Clenan, a bola parada é um perigo pro Guarani, né? E um perigo muito mais para a equipe da adversária, né? É bem trabalhada essas bolas paradas com o André, com o esquema tático durante a semana com o André, de que essas bolas pelo chão. Então, apesar do jogador do Guarani não ser muito alto, mas tem um impulso muito bom. Então, o Jefinho aproveitou a oportunidade, abriu para cá merecidamente para o Galo do Sertão. Vem agora o Carmópolis. Tenta a qualquer custo empatar. Vem o Rafinho, Filipinho. Acionando o Flávio. Flávio
vai na linha de fundo, Iota vai tentar disputar, não consegue, melhor para ele, Lucas Araújo, que se embuchou e a bola acabou saindo, arremesso lateral para o Carmópolis. Alô, Reginaldo Gouveia, aquele abraço, meu amigão, ouvindo, assistindo a gente, aliás. Veja se tá tudo ok aí, Reginaldo, Birubiru. Tenta fazer a ligação direta, não consegue, a bola vai parar no camisa 3, o capitão Ítalo, que já está amarelado. Filipinho faz um bom corte. Everton, experiente Everton. Ameaça bater, chutou, é travado por Jacobina. Chega de show e dá um chutão, acionando o Jonas, que vai brigar pela bola. Arremesso lateral para o Carmópolis. A torcida canta, feliz, fica à vontade. Deoclésio, como eu falei na posição tática, eu percebo o Guarani com três zagueiros de origem. Porém, não está jogando com três zagueiros. Ele puxou o Paulinho para o meio de campo. Entendeu? Está jogando no 4-4-2. Mas, no início, quando eu pensei que ele ia jogar com três zagueiros, que ele faz o 3-5-2. Mas não, o Guarani tá, puxou o Paulinho para o meio de campo, que marca melhor. Vai, Jonas. Pode ser o segundo gol do Guarani. Vai sozinho agora. Chutou por cima. Perdeu! Perde uma grande chance, mesmo porque Dioclésio, o Rian ia passando sozinho, ia ficar sem goleiro. Era só tocar e correr para o abraço. O garotinho Jonas foi muito fominha agora, né? Fez uma belíssima jogada, com uma bola bem trabalhada, bem alçada no fundo. Teve a oportunidade de dar para trás para esse Rian marcar o segundo gol do Guarani. Então, o Guarani merecidamente está vencendo por 1-0 e botando bola no chão. Você falando, Adiglete, sobre a questão de Paulinho, três zagueiros, né? Vai lá. Vai o Riota. Pode ser agora dar um chutão. O goleiro defendeu em dois tempos. O Lucas, que a gente também tem que observar o Lucas, porque o Lucas na primeira partida não foi bem. Depois não se comprometeu mais, mostrando até inclusive segurança. E que por ser um menino novo, a gente torce que tenha muito sucesso. Clenan, Guarani sempre dá sorte com goleiros novos aqui, né? Como já passou vários aqui e já teve até bons nomes e até foi campeão, né, lá em Aracaju, naquela final nos pênaltis, né? Até o Rafinha, que está no banco de reserva do Carmópolis, estava naquela equipe do Galo do Sertão. Não sei se lembro se foi a final, mas foi uma semifinal contra o time de Maruim, né? Isso? Foi então, a semifinal. Então, Clenão, que nem Ed Gleison falou aqui sobre a questão de Paulinho, ele entrou com Paulinho e Jacobina porque a força maior é no meio de campo da equipe do Carmópolis. Então ele tem que conter melhor a marcação no meio de campo para a bola não chegar nem no Rioda, nem no centroavante. O centroavante não topou nem na bola ainda. Mas a equipe do Guarani está bem postada no meio de campo, né? Libera um pouco mais o Biro e o Zé Antônio para chegar ao Jonas e o Rian. E os dois volantes, o Paulinho e o Jacobina, fica mais na marcação, na retranquarda, para não levar aqueles contra-ataques perigosos. Eu fiz essa observação, Dioclésio, porque já percebeu, no Brasil, essa formação de três zagueiros não deu certo. Não deu certo em Flamengo, não deu certo, e o Grêmio tentou fazer mas isso. Mas a gente lembra que 2002 foi mais ou menos isso, né? 2002. Não deu certo. Não, 2002 certo. Foi campeão, mas depois a seleção brasileira. Inclusive, eu lembro aqui no ano passado, lá em Propiá contra o América, que estava lá, André entrou também com três zagueiros, tomou justamente o gol de falta, bola alçada da área, alta, ou seja, falha da zaga. Então, eu não concordo muito com essa formação. É opinião minha, entendeu? Agora, como ele fez aí, Dioclésio falou aqui, né? Ele tem três zagueiros de origem, mas não tá jogando com três zagueiros na função, né? Ele jogou o Paulinho, colocou uma espécie de cabeça dentro do 4-4-2. Ele tá jogando basicamente nisso. Ele botou o Paulinho com cabeça, que joga bem também, é um coringa, o Paulinho é um coringa. Né? Com Jacobina, pronto, faz a intervenção aqui depois da linha do meio de campo aqui, fica mais. Por isso não teve muita jogada, né? Chance de gol da equipe do Carmópolis, justamente por isso. Com certeza André já previu isso e armou o time para se salgar desse jeito. Por isso dou mérito, como você falou, claro, um mérito muito grande, André, como tática, como um amigo, como diz, um paizão no futebol brasileiro. Dioclésio, já olhando o lado do Carmópolis, a gente tem aí Flávio, Everton, Rafael Vila, que aparentemente eles estão tentando, mas até agora sem sucesso essa chegada até o goleiro Lucas do Guarani. Só teve uma cabeçada, na verdade, de escanteio. Então, Clenão, justamente o que André fez no trabalho durante a semana, né, que foi um período curto para trabalhar devido à festa do vaqueiro,
voltaram a trabalhar na terça-feira, o Galo do Sertão. Então, André viu a partida anteriormente lá em Carmópolis e jogou o Paulinho de volante já para combater a equipe do meio de campo do Carmópolis, né? O Everton, que é um bom jogador, o Rafael Vila, que é um bom jogador, né? E deixou os laterais sem avançar, né? Então, isso mostra que o Guarani está bem postado em campo. Então, isso tem a mão direita de André, né? E o trabalho de André é muito eficiente, ele tem muita visão de jogo dentro de campo e principalmente quando joga dentro de casa. Como vocês perceberam, a gente teve uma parada aí no jogo justamente para hidratação, porque o calor aqui é um só para cada um. Então, já estamos de volta à partida, Guarani. Agora tem uma falta que o Luciano Chou deve lançar mais uma vez na área, que é uma grande estratégia do Galo do Sertão. Um abraço ao Gabino Barros, já cobrado a falta. Zé Antônio, bola na área de cabeça! Defesaça do goleiro Marcelo! Mais um milagre ele faz aqui no Caio Feitosa dessa vez. O rebote não foi com sucesso para o Galo do Sertão, como no gol do Jefinho, mas Marcelo vem se destacando como ótimo goleiro do Carmópolis, Ed Gleitson. Que defesa, né? E que mais uma jogada da equipe do Guarani. O goleiro da equipe do Carmópolis xingou todo mundo, só xingando até a mãe dele, acredito, porque não é mole não. O Guarani jogando muito bem e sempre pra cima. Agora é a vez do Carmópolis. Vem descendo o lateral esquerdo, que é o Léo Carvalho. Tenta dar o corte, ganhou. Lançou na área, Riota sozinho, perdeu o tempo da bola. Everton. Tira o Lucas Araújo, não quis saber de brincadeira. Um abraço especial agora sim ao Gabino Barros, ex-presidente do Atlético Gloriense. Grande figura, abnegado do esporte sergipano. Um forte abraço ao professor Gabino Barros. Que Deus abençoe aí suas caminhadas, sempre militando de Monte Alegre, sim. Né? O dono do tema, né? Muito bem, e o ex-presidente do Atlético Gloriense. Bola na área. Zé Antônio. Tenta uma, tenta duas. Agora é a vez do Vinícius. Pede falta. Riota. Ele, Lucas Araújo. Balança para um lado, para o outro. Acionou Everton. Everton volta com o Vinícius. Vinícius joga a bola na área, muito alta. A bola foi passando. É tiro de meta para o Galo do Sertão. 93 esportes conectando com o melhor do mundo esportivo. Sigam as nossas redes sociais. Leis Maria Semijoias, onde a sua beleza é a nossa inspiração. Prepare-se para uma metamorfose no salão 1985 em Aracaju. FM Itabaiana sintonizando você desde 1992. Federação Sergipana de Futebol, alô Milton Dantas, que é vereador agora em Aracaju, né? O presidente Milton Dantas, como também abraçando de forma especial a Reginaldo Gouveia assistindo a gente. Vem o Guarani, vinha descendo. Agora é a vez do Carmópolis. Flávio. Filipinho. Filipinho vinha, machou, acabou colocando essa bola para o mato. Foi para lá na Ilha do Ouro, beleza? Aqui do nosso querido, da nossa querida Porto da Folha, povoado Ilha do Ouro, que é margeado pelo Rio São Francisco. Nesse calor, nada melhor do que estar tomando banho no Rio São Francisco, o rio da integração nacional. Vem o Carmópolis. Jacobina. Riota é acionada, mas a bola é muito alta. E Lucas pede calma ali, foi exigido, foi xingado, na verdade gritaram para ele na bola, mas ele já estava ciente que a bola ia para fora e não se deu o luxo, né, de gastar essa energia. Prefeitura Municipal de Porto da Folha, trabalhando para o povo. Hipermercado JM, tradição que gera confiança. Netfolha, internet rápida e confiável, uma empresa 100% buraqueira. A gente percebe, Kleinar, os dois laterais do Guarani, o Tchou e o Lucas Araújo, como cresceram de rendimento, viu? Jogando muito bem, marcando, subindo, muito bom mesmo. É um diferencial também aqui no Guarani. Um menino novo, mas com a experiência, com a saúde, com a força de vontade, de jeito de vencedor mesmo. Dioclésio,
A gente volta a repetir na questão do investimento. Entrosamento não se compra. Apesar de que o técnico Betinho é um técnico no estado, pelo menos, né? Nacional, ele é conhecido nacionalmente, mas no estado é grande e vitorioso. Porém, todo investimento, o bicho papão, que seria o Carmópolis, até agora não, né, passou de especulação. E em campo mesmo a gente não está percebendo nada que se assemelha ao que a gente, todos, a imprensa, todos do estado, estavam esperando. Cleinão, vou mandar um abraço aqui para a tia Graça, aqui que também do lado da gente, né? Que é especial, maior torcedora do Galo do Sertão hoje em dia, né? Mandar um abraço para o Marco Carvalho também aqui. Cleinão, falando sobre a questão de dinheiro, não ganha futebol, né? Ganha futebol é dentro das quatro linhas e você hoje percebe que se fosse por dinheiro, a equipe do Flamengo não perderia nenhum título, né? Então tem que mostrar dentro de campo, que nem o Guarani está mostrando, que nem a equipe do Canindé, né? Que está invicta também no campeonato, né? Os comentários aqui falando aqui, a equipe do Canindé não treina e é líder e é invicto, está invicto. Isso mostra porque a força de vontade hoje dentro de campo, a garra, a determinação, vence qualquer obstáculo, né? E apesar de milhões e milhões serem investidos, tem que saber investir em qual lado tem que ser, em qual maneira tem que ser investido. Talvez se você investir errado, você não vai ter sucesso. O pequeno vai ter mais sucesso do que essas equipes maiores. Então, o Guarani, até o exato momento, não tá com essa, não tem esse investimento caro, mas tem qualidade dentro de campo, tem um treinador experiente por passar por várias equipes, né? Então, o Galo do Sertão, para mim, hoje, é uma das melhores equipes que eu vi na Série A2 do Sergipano. Ed Gleidson, pegando aí nesse gancho, nesse bate-papo aqui falando sobre a questão de investimento, a gente percebe claramente, né, que a segunda divisão ela é igual à segunda divisão do brasileiro, onde a força de vontade parece sobressair. Isso é verdade ou é uma ilusão minha, Ed Gleidson? Não, isso mesmo. Porque acredito que fica são mais nivelados. Não, não porque a equipe do Carmópolis, o investimento não é só dos jogadores, não. É comissão técnica, é tudo. É em geral, é uma equipe bem elaborada em geral, né? Betinho, como você falou, é técnico a nível nacional. Já assisti muito o Betinho. Rafael Vila estava até um tempo desse na camisa 10. Eu vi, né, gols de Rafael Vila, que eu acompanho o futebol de segunda divisão também. E eu acompanhei Rafael Vila. Inclusive, o mesmo sumiu recentemente. Vai o Carmópolis. Riota, corta o Cirilo. Domina Birubiru. Tentou acionar Rian, aliás, que estava em impedimento. Filipinho. Everton tenta dar o corte, falta marcada, falta clara, assinalada, lance de perigo, caído também o Cirilo. Deixa eu mandar um abraço especial aqui ao nosso querido Valmir de Boleiro, secretário de Comunicação e Governo da Prefeitura Municipal de Porto da Folha. Alô, prefeito Miguel, Dr. Marco, aquele abraço. Daqui a pouquinho a gente fala sobre a festa do vaqueiro, né, de Gleidson? Foi a maior festa, é a maior festa de bom do mundo, mas foi a maior festa realizada de todos os tempos. A gente bate já um papo falando sobre isso, que é importante falar da festa do vaqueiro, hein, Edgar? Assim como o Guarani é cultura e tradição em Porto da Folha. Exatamente. Imagine a festa do vaqueiro, 51 anos, não é pra todos, né? 51 anos, e essa bateu recorde. Essa até eu fui. 51 anos de tradição. Isso. Mas são 54 anos no geral, né? 3 anos sem ter quem foi. Exatamente, aqui. Exatamente. Né? Aí eu falo, até eu, que não gosto muito de festa, até eu fui. Programação excelente. Se não foi a melhor, foi uma das melhores aqui em Porto da Folha. Aí, de quarta a segunda, né, Clenar? Mas como eu falei, faz parte da nossa cultura. Além do futebol, que é a cultura viva aqui em Porto da Folha, a vaquejada é muito mais aqui em Porto da Folha. Um abraço a toda a turma. Tony Filho, do canal Opa Esporte, né, da TV Web. Vamos narrar o jogo, irmão. Cara, deixa eu dizer uma coisa a você, um segredinho, né? Que não interessa a muita gente, mas o narrador não pôde vir de última hora, né? Não pôde vir de última hora e eu tô aqui pra poder justamente, né, fazer essa, dar essa força. E por isso que convoquei logo o melhor que a gente tem por aqui pra poder ajudar na transmissão. Então vamos lá, vamos narrar o jogo. Um forte abraço a todos, irmãos da Opa TV, porque, como eu costumo dizer, se as TVs web do estado não se unirem, fica complicado. Então, por isso que nós somos tratados como irmãos de verdade, porque cada um ajuda o outro da forma que pode.
Falta perigosa, muita gente ali preparada. Quem sabe não é aí o Ítalo. Se afastou. Me parece que o Flávio ali vai fazer a cobrança. Flávio bateu. Bateu por baixo. Sobrou para Rafael Vira. Passou o empate. Agora é gol! Gol! O Carmópolis! Falta cobrada por Flávio, desviou na barreira, sobrou livre para ele. Rafael Vila que deu no canto esquerdo do goleiro Lucas, que nada pode fazer. E agora, Guarani tem um, Carmópolis também tem um, Ed Gleidson. Exatamente, né? Um lance, uma falta, falta clara, a bola não ia em direção do gol, bateu no meio do caminho, nos atletas do campo do Guarani, sobrou para Rafael Vila sozinho, gol legal. Dica de passagem, e tá aí. 1-1, placar até o instante, né? Merecido ou não, futebol é isso, é quem faz gol. Tá aí agora 1-1 no estádio Caio Feitosa. Deixa eu abraçar aqui ao nosso querido Ibirubira, Rian. Rian vai pra cima. Quem sabe agora não sai mais um gol. Rian, sobrou pra Birubiru, sai o goleiro Marcelo mostrando segurança, garantindo 1-1 no marcador. Ainda abraçando a todos que estão lá no bar do meu primo Miminho, um forte abraço a Danilo e toda a turma Miminho e Companhia Limitada que estão assistindo neste momento essa belíssima transmissão TVN e 93 Esportes, essa parceria que deu certo. Dior, e agora como é que a configuração do jogo na sua visão? Cleidan, uma falta infantil onde o Cirilo foi fazer a falta no lugar onde Jacobino e Paulinho tinha que estar na marcação do Everton. Não estava, o Cirilo foi cobrir, fez uma falta que é de jogo, normal. Uma falta mal cobrada, né, pelo Flávio. Sobra o rebote para Rafael Vila, também um vacilo deixar Rafael Vila sozinho. Quando cai no pé de um jogador de qualidade que tem condições de ser um dos melhores atletas que já passou pela equipe do Confiança, tem sua história. Caiu no pé dele, concluiu 1-1. Eu vejo o Guarani melhor em campo ainda. Não vejo aquela qualidade toda da equipe do Carmópolis. O Guarani é melhor. Mas, numa fatalidade do vacilo da equipe do Guarani, em deixar Rafael Vila sozinho, saiu o empate para a equipe do Carmópolis. 1-1, já aí aos 40 minutos do primeiro tempo, aqui no estádio Caio Feitosa. Na medida que o tempo vai passando, né, a gente já não tem mais aquele sol, né, que estava castigando os dois times, as duas equipes. Está melhor de jogar, inclusive até correndo um ventinho. Alguém se prepara para entrar no time do Carmópolis. Vem descendo o Igor. Jefinho encosta. Tenta matar a jogada. Venceu. Venceu a jogada. A bola sobrou para Juan. Juan ia saindo. De repente aí próximo ao goleiro Marcelo. Mas foi parado com falta. E mais um amarelo. Olha, anote aí que saiu, vamos anotar aqui que saiu o camisa 2, o Vinícius, e entrou o 17, que é o Daniel. Edgleto, falta, nada a se discutir, e o cartão amarelo foi merecido? Exatamente, Clenar. Eu faço essa observação com o árbitro, né? A equipe toda, o trio, né? Os auxiliares, excelente, né? Auxiliares que... Estão trabalhando em todo o Brasil. O árbitro até o momento muito bem. As faltas marcadas perfeitamente. Os cartões também. Zé Antônio. Vem descendo com perigo o Carmópolis. Zé Antônio chegou. Acionou Lucas. A bola vem quicando difícil. Mas Lucas inteligentemente acionou o outro Lucas. Só que o Araújo. Tentou Rian. A bola quase passa por Rafael. Rian consegue. Vai no mano a mano. Aciona o meio de campo, que é o Zé Antônio, né? Ali era o Zé Antônio. A bola não saía, segue em jogo. Tchou. Já perdeu para o Flávio. Tenta recuperar, mas a bola saiu, marcado o lateral para a equipe do Carmópolis. Então, só aqui ratificando, saiu o Vinícius, camisa 2, e entrou o Daniel, 17. Vale ressaltar, Edgleto, também que os dois vêm assim no Carmópolis. Quer a virada de jogo. Ainda na primeira etapa, chutou. Cirilo desviou ela e o Jacobina chutou a bola mais uma vez, batendo lá no bar do Lourinho. Aliás, no restaurante Lourinho,
na Ilha do Ouro. Grande Ilha do Ouro, fica a 7 quilômetros em via asfáltica, viu? Quem vier a Porto da Folha, visite a nossa querida Ilha do Ouro, povoado muito querido e um ponto turístico de primeira. Ed Gleison, os dois zagueiros do Carmópolis amarelados. Isso é, o Guarani pode inclusive explorar, né? De repente. Exatamente. Bola na área. Sobrando, sai Lucas com soberania, já tenta acionar, tá com pressa, aciona o Rian. Rian disputa, na verdade nem disputou, né? Ficou paradinho e acabou fazendo com que perdeu a bola e o Carmópolis vai agora soberano para o ataque. Riota. Rafael Vila com a bola. Rian fez a falta, estirou a perna. Os dois caem no chão e o árbitro agora vai, né, dar o amarelo ao Rian. Aqui, na minha opinião, o melhor jogador do Guarani é o Rian. O cara dá uma intensidade no ataque do Guarani. Né? Entre Jonas, a gente nem conversa, nem fala de Paulo e Jonas. Né? Não é desmerecendo, mas o Rian, ele faz um papel muito interessante aqui no ataque do Guarani. O cara joga uma bola, pode olhar, a bola só chega nele. É aquele estilo do atacante moderno, né, Douglas? Tem aquele centroavante nato lá que fica esperando bola, faz parede, né, entendeu? Agora o Rian não. O Rian vai para um lado, vai para outro, chuta a bola. Muito bom o atleta, né? Tomou o cartão merecido. Rafael Vila, esperto, né? Deu corpo, ele foi na falta mais com intensidade e tomou o cartão amarelo. O Rian também reclamando de uma dor aí na 44 minutos já do primeiro tempo. Rian reclamando de uma dor na perna. Tentou chamar aí o massagista, mas o árbitro não deixou. Fez com que ele já vai sentar de novo. Agora sim, o árbitro chamou a maca, né, para atender o Rian. Rian sentindo dor, ele esticou até a perna, mas aparentemente está com dor na cabeça, alguma pancada que ele sofreu na hora da queda. Ele tentou levantar Ed Gleitz, mas depois teve que se deitar de novo. A maca agora vai tentar tirar ele do campo. E tomara que não seja nada grave, né? Isso, e até porque o árbitro tá achando que é sério, não. O Guarani não interessa em casa, não joga pro empate. O Guarani joga com qualquer time aqui para vencer. Assim como o Carmópolis joga lá para vencer, isso, o time joga em casa assim para vencer, né? Assim como o Carmópolis, até aqui também, tá jogando para vencer. Bola na área. Chutou errado, sobrou pra Vila. Dá o canudo na bola. Tira Jacobino, o Riota já estava ali esperando, prontinho para botar a bola para dentro do gol. Flávio. Ô Deoclés, depois eu quero que você, se possível, dê uma observada aí, que não sei se foi agora nessa girada, mas o Flávio veio mais para a direita, o 17, que é o Daniel, foi mais pro meio. Essa alternância talvez vise aí confundir a marcação do Guarani, Deoclés? Leidão, eu, na observando aqui, o Guarani sentiu um pouco. Vai lá. Filipinho, tentou, mas sem sucesso, o bico na bola, a bola saiu. Pode complementar. Leidão, o Guarani sentiu o gol, né? Teve a oportunidade de matar aquela, de fazer o segundo com o Jonas, né? Naquela hora que ele foi muito fominha, poderia estar 2-1 agora, né? Poderia baixar um pouco a autoestima da equipe do Carmópolis. Mas o Guarani sentiu o gol um pouco, né? A Carmópolis está ganhando todas no meio de campo, então ficou um pouco difícil. Tem que acionar, pode até inverter o menino, o Jonas, para o lado esquerdo, né? Para fazer alguma jogada diferente ou encostar o Biro nele, porque a bola não chega, que nem o Ed Gleitson falou. O Jonas sumiu no jogo, então aproxima o Zé Antônio ou o Biro dele para ver se arma alguma jogada, para ver se sai algum resultado positivo para o Galo do Sertão. Vem descendo o Guarani, Rian. Deu chutão, mas sem sucesso, a bola saiu. Tiro de meta para o Carmópolis. Fim do primeiro tempo. Aqui no estádio Caio Feitosa. Um Guarani, um Carmópolis. Num jogo que até então, Dioclésio e Edgledson, para a gente bater um papo aqui. Primeiro a gente vai para o intervalo. Mas antes, a gente dá uma pincelada. Para mim, o jogo mais técnico que eu vi nesse campeonato. Exatamente. Primeiro jogo com a equipe do Propiá,
Também foi. Foi um jogo muito bom, foi um jogo bem jogado. E hoje eu percebo mais técnico, né? Os dois times, principalmente por parte do Carmópolis, que além de bem treinada, tem um elenco espetacular. E o Guarani não deixa nada a desejar, né? Além de ter um técnico com experiência, como jogador, assim como técnico, tem uma equipe bem qualificada. Valores à parte, dinheiro à parte, como dizia o Clécio, não está valendo aqui e não está valendo nem no Brasil, né? Como o Clécio falou. Se valores fosse título, Flamengo, né? Ou algum daqueles times da Arábia, era campeão de tudo, e não é. Aqui o que está valendo é muita técnica da equipe do Carmópolis, mas não saiu o gol foi praticamente numa jogada isolada, né? Um lance que ninguém esperava. E o Guarani está muito mais na raça e técnica, né? Alguns jogadores do Guarani têm muita técnica, né? Enfim, um jogo muito bom. Como você falou, eu destaco, além desse, o do próprio Iar, mas que esse ainda sai por mais um pouco ser melhor do que com o próprio Iar. Tem a mesma opinião, Deoclésio? Cleidão, tem sim, mas Cleidão, observa que o gramado hoje em dia não pode mais falar daquele gramado que existia antes, que a bola não rolava direito. Verdade. Né? Isso, que é o que está ajudando, não é isso? Isso ajuda muito pelo desempenho e a qualidade das duas equipes, né? A gente observa que o Guarani começou com uma intensidade maior, não teve susto pro goleiro do Guarani, o Lucas, não teve susto a não ser o gol, uma falha, eu digo assim, de posicionamento, de marcação. Na hora que a bola bateu na barreira, sobrou para Rafael Vila sozinho no meio da área. Faltou aquele homem para estar marcando, né? Mas a qualidade das equipes é diferente, é de botar a bola no chão. Começou com muita bola alçada, o Guarani é muito perigoso na bola aérea, né? Então, isso mostra que a equipe do Guarani tem uma qualidade imensa com o Zé Antônio Biro, que eu sempre venho falando. O Guarani pode mexer, pode inverter na equipe aí, convir com alguma novidade. Já a equipe do Carmópolis, você sabe, não tem aquela velocidade toda por causa Rafael Vila. O Everton é muito lento também, não tem aquela velocidade, o Rafael Vila não tem. O menino Rafinha, o Filipinho, ele é muito veloz, é muito habilidoso, mas está muito marcado. O Show não vai, ele não vai na linha de fundo, fica só na marcação do Filipinho. Então, a equipe do Guarani eu achei melhor, veio cair e sentir um pouco depois que tomou o gol do empate. Mas, né, as duas equipes estão jogando bonito, estão fazendo um grande espetáculo. Tomara que o segundo tempo melhore cada vez mais e que possa sair o vitorioso daqui hoje com a brilhantismo para a equipe, tanto do Guarani quanto a equipe do Carmópolis. Fernando, só informar que ontem a seleção de Porto da Folha, né, no ginásio pela Copa TV Sergipe, perdeu por 2-1 para a equipe do Japaratuba e pode querer retomar a vitória no próximo sábado lá, né? Sábado, né? 18 horas. Às 18 horas no ginásio Esporte Lima Poderoso em Porto da Folha. Vamos agora para o comercial. Não saiam daí, já a gente retorna. Tradição que gera confiança. Hipermercado JM. Há mais de 40 anos oferecendo qualidade, respeito ao consumidor e o melhor preço. Confira as ofertas da semana. Preço, variedade e atendimento imbatíveis. Faça as suas compras e não se preocupe, entregamos em domicílio e você não paga nada por isso. É o orgulho da nossa terra, Hipermercado JM, prazer em servir, satisfação em atender. É a internet rápida e confiável, e os melhores planos pra você. Navegue mais e com facilidade, e tem aplicativo pra TV. O orgulho da gente, e buraqueira de cheio e meia, clica e aparece quase como flash. Melhor internet para navegar, pode usar. Quero internet com acesso o dia inteiro, é a Netfolha que desejo. Vou pra Netfolha pra fazer minha adesão, ela é a melhor do sertão. Quero internet com acesso o dia inteiro, é a Netfolha que desejo. Vou pra Netfolha pra fazer minha adesão, ela é a melhor do sertão.
acesse netfolha.net.br ou ligue 79-99807-0269. Netfolha, sua internet rápida e confiável. A Prefeitura de Porto da Folha mantém o seu trabalho e compromisso para com a nossa população. Hoje estamos na comunidade do Deserto, onde a Prefeitura realiza o calçamento dessa praça e de uma rua aqui logo mais. Um compromisso que se firma visando o melhoramento da vida da população aqui diante dessa região. Um trabalho que se continua ao longo do tempo, como reforma de mercados, calçamento de ruas, tirando a população da lama, da poeira e de um sofrimento que se vinha ao longo do tempo. E a Prefeitura, pensando no melhoramento da vida dessa população, realiza esse calçamento aqui dentro dessa comunidade. Prefeitura de Porto da Folha, trabalhando para o povo. Começar o dia a dia bem informado é essencial para as pessoas que gostam de ficar atualizadas sobre os acontecimentos locais, nacionais e mundiais, não é mesmo? E para isso, basta acessar o 93 Notícias. Lá você encontra transmissões de eventos esportivos, notícias, entrevistas, novidades, entretenimento e muito mais. Além dos programas Informe 93 e Live de Segunda. 93 Notícias, você sempre informado. Quer ouvir boas músicas? Ficar atualizado dos acontecimentos da sua cidade, do Brasil e do mundo? Ou então, quer desestressar curtindo programas de qualidade? Sintonize FM Itabaiana 93.1 e acompanhe nosso jornalismo também no YouTube. Somos líder em audiência há 30 anos, com jornalismo de qualidade, música, entretenimento, esporte, transmissões e muito mais. Acompanhe a FM Itabaiana nas redes sociais. FM Itabaiana 93.1. Sintonizada em você. Elegância, qualidade e estilo você encontra na Três Marias Joias. Acesse nossas redes sociais para ficar por dentro de todas as novidades e coleções que preparamos para vocês. Todas as nossas peças contam com garantia e realizamos envios para todo o Brasil. Três Marias Joias. Joias contemporâneas feitas para Maria, para você, para todas as mulheres. Noventa e Três Esportes, o melhor do mundo esportivo, agora é todo seu. Notícias, destaques em vídeo e pontuações em tempo real. Vamos lá, o jogo está começando. Se liga no 93 Esportes, no YouTube ou no Instagram.
né? Ô, Diodo, só, só um instante aqui. A gente tava mostrando, mas o áudio não tava saindo ainda, certo? Nós mostramos que, gentilmente, numa cena até inusitada, porém, uma cena, como é que eu posso dizer? Uma cena fofinha, rapaz. Um momento fofura aqui no Caio Feitosa. O atleta Mirim, do Galo do Sertão, da Escolinha do Guarani, comandada por Tico Tico, que se machucou. E o atendente do Carmópolis foi lá, né, pegou ele pelos braços, mandou dar uns pulinhos, passou gel, o spray, levantou, fez polichinelo e liberou. E ele voltou, né, como a gente diz aqui, vaqueiro cabriolando. Você que tem experiência também no ramo e filho de uma das maiores figuras do Guarani, o Diógenes, o também conhecido como Sabida, parece que o procedimento ali deu tudo certo, né? É, parece que é uma água milagrosa, né, Cleinão, que joga lá. Antes era conhecido como massagista, hoje é atendente, né, Cleinão? Atendente, massoterapeuta. Massoterapeuta, então. E antes era massagista mesmo na camisa do velho Diógenes, meu coroa, então, a qual quero mandar um abraço. Então, parece que o procedimento ali valeu a pena, ele saiu alegre, feliz, e até depois que acabou dele se apresentar, o próprio atendente foi lá cumprimentar o garotinho mais uma vez. Me parece que o atendente, na verdade, é o preparador de goleiros do Carmópolis, né? Então a gente manda um abraço, parabeniza pela atitude, né? A brincadeira, que é o André Godoy, viu? O André Godoy é o nome dele. Parabeniza pela brincadeira e, claro, com certeza, para o garotinho isso vai ficar aí marcado pro resto da vida. Voltando agora, e também a gente precisa lembrar que o massagista oficial do Carmópolis é o nosso Heraldinho, né? Heraldinho, que é aqui de Porto da Folha. Voltando agora ao jogo em si, Dioclésio, vou fazer um desafio aqui rápido. Se você fosse o técnico do Carmópolis, o que você poderia fazer para surpreender o Guarani agora na segunda etapa? Ele já tinha surpreendido no primeiro tempo em tirar o lateral direito que não estava aparecendo e colocar o camisa 17, o Daniel, né? Que veio aparecer muito aqui na linha de fundo, né? Eu manteria do jeito que estava, não mudava, nessa, a não ser uma mudança que precise por contusão. Já o Guarani, eu fazia uma mudança que teve, eu acho que saiu o Cirido, né? Entrou o garoto, eu acho que, se eu não me engano, Luiz, né? Camisa isso. 13, né? Saiu o Cirilo, o Paulinho voltou pra zaga com o Jefinho e o Luiz vai fazer a função do Paulinho, que estava sendo muito bem feito. Eu não sei se o Cirilo saiu por contusão, mas eu não mudaria o Galo do Sertão, a não ser tirar o Jonas, que sumiu do jogo, e poderia colocar a outro atacante, apesar que o Rayamson, né? Não está hoje em campo pela equipe do Guarani. Edgledson, se você fosse o técnico do Guarani, o que você faria para surpreender agora na segunda etapa o time do Carmópolis? Aí, Lena, eu discordo de Edgledson nesse sentido, de essa substituição. Bola rolando, daqui a pouco você complementa aqui no Caio Feitosa para Guarani 1, Carmópolis 1. Lá vem descendo o Galo do Sertão. Lucas, dominou mal. Recebeu a bola, o 17, que é o garoto Daniel. Luiz. Paulinho cortou. Paulinho foi pra zaga. Voltou à sua origem. Joe não quis sair de brincadeira e espanou a bola. Pode continuar aí com seu raciocínio. Como eu falei, tirar o Cirilo e botar um meio de campo. Como eu falei, ele estava com três zagueiros de origem, mesmo não exercendo a função. Aí ele tirou um dos zagueiros, né, botou dois, deixou dois zagueiros normal e botou outro, o meio de campo, mais armador, entendeu? Mas aí estava muito bem. É correr muito risco, entendeu? Pode até dar certo, mas é correr muito risco. Eu mesmo deixava como estava. Então temos aí, ó, vai o Guarani agora. Lá vai o Guarani. Vem descendo, põe força, vai na linha de fundo, a bola não saiu, vai pra linha de fundo, não, cortou a zaga, sobrou pra Jonas. Jonas caprichou, mas a bola foi nas mãos do goleiro Marcelo, que vai garantindo aí 1-1 no marcador. Dioclésio, daqui a pouco você me confere aí, né? Quem saiu foi Riota, e se eu vi, tá certo, e você me confirma quem entrou, por favor, vê se você consegue aí essa informação. Cleinão, Everton. Saiu Riota, né? E entrou o camisa 19 na equipe do o Júlio César. Então o Júlio César está aqui já correndo em campo com a 19 no lugar do Japinha, o Riota, que
Não fez, se esforçou, né, Deoclésio? Mas não fez um bom primeiro tempo. Então, Cleina, como nós estávamos falando, de Gleidson falou, em tirar o Cirilo, eu não sei se foi opção tática ou foi opção técnica de contusão, alguma coisa assim. Mas o menino que entrou, o Luiz, tem uma passagem brilhante pela equipe da base do Itabaiana, né? Ele que é da casa, é prata da casa aqui de Porto da Folha. É um bom jogador, né? Acredito muito nele, no futuro brilhante que ele tem, um menino novo. Tem uma força brilhante, né? Tomara que deslanche hoje aí e possa trazer o resultado pro Guarani hoje contra o Carmópolis. Olha, cartão amarelo para o Jefinho, camisa 3 do Galo do Sertão. Acabou fazendo uma falta até dura no atacante, no Júlio César, que acabou de entrar no Carmópolis. Falta perigosa que pode, quem sabe, pintar mais um gol aí do time da cidade do Ouro Negro, que enfrenta o time da cidade do Ouro Branco. A capital do leite é Glória, mas a produção é feita, né, basicamente aqui. Então a maior parte do leite do estado sai daqui de Porto da Folha. Então Ouro Negro com Ouro Branco nesse jogaço aqui no Caio Feitosa, que a temperatura vai amenizando, já é também um ponto positivo para tornar o espetáculo cada vez melhor. Bola parada, nela está o Everton, o experiente Everton. Quem sabe essa bola aí vai ser alçada na área, aparentemente pode ser chutada em direção do gol. Everton saiu, chutou a bola com força. E encaixou firme, Lucas. Firme, tenta agora sair no contra-ataque. Rian. Não chegou na bola. Errou o zagueiro, Luiz. Acionou o Rian, mas estava impedido. Impedimento assinalado. O Rian aceitou tranquilamente, a torcida não, mas aqui em frente à nossa cabine, né, a gente percebeu claramente, Edgledson, que estava em posição irregular. Exatamente, na nossa frente, né? E daqui eu vi certinho o atleta Rian voltando de posição irregular. Luiz com a bola. Já perdeu. O Carmópolis vem com tudo, viu? Sai o goleirão. Lucas, sai tranquilo, sai firme. Pega a bola. Desta vez não teve pressa. Para um pouco, pensa, já aciona o Paulinho já dá a dica que ia jogar essa bola para o alto, o Rian vai lutando com ela, acabou perdendo aí para o Ítalo, Rian novamente, dessa vez ganhou, Zé Antônio. De novo bola aérea, Paulinho tentou dominar. Acabou a bola escapando dele. André pediu calma. Deoclésio, a gente está percebendo também que o Lucas, o goleiro, toda vez que ele pega a bola, ele tenta sair rápido. Justifica toda essa pressa? É uma estratégia? Você acha que não precisava tudo isso? Seria mais fácil tentar sair jogando de repente, trabalhando a bola, como foi no primeiro tempo? Clenar, a dificuldade é grande para o Guarani, bola aérea, para sair jogando, né, por cima. Então, a pressa dele pode ser complicada para o Guarani. Então tem que tentar sair jogando, mesmo na dificuldade de sair jogando pelo campo ser pequeno, mas tem a qualidade de Cirilo, ou de Zé Antônio, tem a qualidade de Biro. Então bota a bola no chão, trabalha, procura a linha de fundo para tentar sair uma jogada melhor de criatividade. Se você tentar a bola por cima, vai ser complicado para Rian brigar com a zaga tão alta que é a equipe do Carmópolis. Lateral esquerdo para o ADC, o Carmópolis, Associação Desportiva Carmópolis. Jonas perde e ganha, danado. Jefinho foi soberano. Jonas ganhou uma. Rian ia com a bola, falta marcada. O Edgledson já fez sinal de positivo, ratificando a falta. Deixa eu mandar um abraço especial aqui ao Maicon Carvalho e toda a turma que faz a Prefeitura Municipal de Porto da Folha. Alô, Valmir de Boleiro, aquele abraço. Joe acionou Lucas. Clenão, você observa agora. Vai lá. A bola aérea. Jonas não foi. Acabou desistindo. Jefinho. Rafael Vila bota a bola no chão. Daniel. Rafael Vila de novo. Vai nas costas do Lucas. Paulinho chega. Luiz ficou dormindo no ponto e acabou a bola soprando para o Carmópolis.
Filipinho. Chutou a bola e o camisa 19, Júlio César, quase. E o goleiro Lucas acabou chamando a atenção do Luiz, o André Vieira também, Dioclésio. Acabou chamando a atenção, o Luiz parece que cochilou ali. André, o Cleidan, o técnico Betinho observou bem que o campo é um pouco estreito, né? Então ele tirou o camisa 11, o Riota, né? E colocou outro centroavante. Então ele joga com dois centroavantes de área, né? Por perceber que a bola é muito alçada na área, entendeu? Ele que teve essa inteligência de colocar. Já o Guarani tá entrando na ideia dele. Se botar a bola no chão. Birubiru com a bola. Rian. Reclama de mão. Juiz não marcou. Agora desce o Filipinho. Já passou por Tchô. Pediu a falta, o juiz também não marcou nada. Jonas. Acionou Biro. Jacobina tentou acionar num toque rápido para o Rian. Rian não entendeu. E acabou a bola sobrando para o Marcelo, que já acionou o ataque. Everton tentou dominar, não conseguiu. Fez a falta. Dioclésio observou bem essa questão então, estratégica aí, né? Então, é que nem Betinho, a inteligência de Betinho vê que o campo é dessa maneira. A bola sempre é alçada na área. E o Paulinho tem uma impulsão muito grande, mas é um zagueiro baixo, né? De pouca de altura, estatura, né? Estatura. Então ele veio, o Guarani não pode entrar na jogada deles, né? O Guarani tem que botar a bola no chão e procurar sua qualidade dentro de campo. Vai a lá. Bola sobra para Birubiru, chutou, pegou errado. Guarani quase faz o segundo gol. Faltou tranquilidade, Edgledson. Exatamente. É um atleta já acostumado a esse tipo de jogo e faltou tranquilidade para o Birubiru, né? Aí eu falei, Dioclésio, voltando a tática aí do treinador Betinho para o do Guarani, é isso. Aí tirou um cara que marca e tem até uma estatura, não tem corpo físico, né? Mas marca e botou um cara que joga mais. Então é correr o risco. Eu até entendo que pode dar até resultado, mas com a equipe do Carmópolis não acredito não, porque é uma equipe grande, né? Uma equipe alto, né? Tem um porte físico muito elevado, fica mais difícil. Escanteio para o Carmópolis. Everton na cobrança. Meteu à esquerda, saiu Lucas Soberano com ela e mais uma vez tem pressa. Birubiru tá sozinho, ele tenta acionar Birubiru, é isso que eu tenho chamado a atenção. Ninguém do Guarani, na verdade só tinha Birubiru e pelo menos três marcadores e não há necessidade, nesse caso, de sair jogando, prejudicando o Guarani. Everton. Percebeu agora, Edgledson, que a saída de bola do Guarani, Lucas se precipitou mais uma vez? Exatamente, e dá um chutão pra frente. O Rian sozinho contra quatro da equipe do Carmópolis. Então, a bola veio e voltou contra-ataque. Seria mais interessante, quanto meu tempo, de sair jogando, principalmente pelos lados, né? E, no segundo tempo, nós não estamos vendo isso. A equipe do Guarani não está jogando mais pelos lados. E a equipe do Carmópolis está dando aquele balão para a área para ver se está certo. Guarani vem descendo. Rian perdeu a disputa pela cabeça. Chutou errado. Pressão do Guarani. Birubiru dominou. Acionou Zé Antônio. Luiz, pode chutar no gol. Chutou o Luiz, chutou fraco. A bola passou em cima do gol do Marcelo. 1-1 no Estádio Caio Feitosa, 93 Esportes, conectando com o melhor do mundo esportivo. Sigam as nossas redes sociais, Três Marias Semijoias, onde a sua beleza é a nossa inspiração. Prepare-se para uma metamorfose no Salão 1985 em Aracaju. FM Itabaiana, sintonizando em você desde 1992. Federação Sergipana de Futebol, presidente Milton Dantas. Alô, todos que fazem a Prefeitura Municipal de Porto da Folha. Um forte abraço. Prefeitura de Porto da Folha, trabalhando para o povo. Hipermercado JM, tradição que gera confiança. E Netfolha, a sua internet rápida e confiável, empresa 100% buraqueira. Abraçando a todos que estão assistindo lá em Graça Festa. Lenan, observando aqui já o decorrer do jogo já. Zé Antônio.
acabou deixando a bola escapar lateral para o Carmópolis. No segundo tempo, como eu falei, antes de acabar o jogo, o Guarani tinha sentido gol. E André observou e mudou o esquema tático do jogo, né? Ele mudou um pouco o jeito de jogar. Ele lançou o Biro lá num lado da ponta e o Luan na outra ponta. E deixou o Rian sozinho no meio, né? Então Zé Antônio tem que fazer essa criatividade. Eu preferia colocar 4-4-2, do jeito que estava jogando bem, de que deixar a maneira que está jogando agora. Porque o Biro está muito isolado lá no lado esquerdo e a bola não sai centralizada pelo meio com qualidade para os atacantes do Guarani. Então, é uma observação que eu percebo aqui. Manda forte abraço a Magno, ao Cebolinha do frigorífico Boi Bom. Ô Dioclésio, já a equipe do Carmópolis, o que você tem observado agora no segundo tempo, além de, claro, de aumentar as bolas aéreas, o que faria para poder melhorar, já que a gente percebe que aparentemente, como você também observou, né, não há aquele toque de bola inicial saindo com o Flávio, o Everton, o Rafael Vila, o Filipinho. Lenan, mudança. Sai o Luan e entra o camisa 18, o Everton, né? Lenan, só corrigindo aqui, mandar um forte abraço para Magno Cebolinha do frigorífico Boi Gordo, viu? Um abraço, que ele tá ligadinho na TV ainda, vai lá. Então tá aí o nevou, né? O cabelo nevado aí do Everton, que entrou no lugar do Jonas, camisa 11. Ian, tomou a bola, o juiz marcou falta, não deixou cobrar, dizendo que a bola estava... Esse juiz, inclusive, esse árbitro, é o que apitou a final do último Campeonato Sergipano, né? Tem prestígio aí na federação. Clina, mas esse lance aí, ele se equivocou, que não foi falta mesmo, não. Bola na área. Não chegou porque a zaga cortou. Rafael Vila tenta colocar a bola no chão. Levou sorte, levou vantagem. No pé de ferro, agora perdeu. Luiz saiu tocando errado. Agora é a vez do Carmópolis. Lucas vai lá, domina a bola com o pé. Pegou a bola, dessa vez teve mais calma. Observou o jogo. Mas tudo indica que vai ser mais um chutão para que o Rian possa estar lutando com o zagueirão, o Ítalo, né, que tem ganhado, tem perdido. Tá um duelo bonito. Filipinho. O bom jogador Filipinho aciona o Léo Carvalho. Flávio. Rafael Vila, Flávio de novo. Léo Carvalho. Filipinho tentou acionar o Everton. Everton acabou aí se chocando com o Jefinho. Os dois foram no muro, mas graças a Deus nada aconteceu demais. E agora duas mudanças, atenção, duas mudanças de Euclésio e Edgleitson e Euclésio, essa dupla dinâmica e autêntica aqui da nossa transmissão, saindo o camisa 7 Everton, foi o último lance dele. Everton saiu e vai entrando 16, o Keido, né? Keido. Outro que saiu também foi o Rafael Vila. Entrou Rafinha, camisa 15. Rafinha entrou no lugar do Rafael Vila. Então o Rafinha foi o campeão aqui pelo Guarani em 2018, né? E hoje retorna agora defendendo as cores azul e branca da equipe de Carmópolis. Clenan, ele jogou a semifinal, onde o Galo do Sertão subiu, né? A final já tinha sido vendido pro futebol, se eu não me engano, do Maranhão. Foi lá jogar e tava só a última equipe. Ele subiu da Série D pra Série C do Brasileiro. Com a equipe do Athletic de Minas Gerais. Agora um lance mais forte, ali bateu de cabeça o Jacobina com o atleta do Carmópolis. Que entrou agora, o camisa 16. 16? Keido.
Clenan, eu só observando aqui, já que parou o lance aqui, a equipe do Carmópolis vai perder muita qualidade no meio de campo, né? Vai ganhar força na marcação e perde qualidade, porque o Everton, mesmo sem correr muito, sem ter aquela velocidade, é um jogador que tem que dominar bem a bola, sabe se posicionar no lugar certo. O Rafael Vila sabe também se posicionar certo. Já o Rafinha é mais aquele jogador de marcação. Esse camisa 16, o Keidon, eu não conheço ele, mas eu vejo que a equipe do Carmópolis está satisfeito com o resultado do empate. É a hora do Guarani se aproveitar e buscar a vitória em cima do Carmópolis. Então, o nome do árbitro, só para fazer justiça aqui, é o Fábio Augusto. É Keilo, certo? Keilo. Obrigado ao nosso querido Gabino Barros. Keilo, que entrou aqui, é o Keilo, tá certo? Foi eu que anotei errado aqui. Deoclésio, perdão, viu? É o Keilo, certo? Camisa 16, que acabou se machucando, mas já estão prontos para voltarem para o campo de jogo. Desce o Guarani. Lucas recuperou a bola. Carmópolis vem descendo. Ligação direta. Chega Paulinho. Igor briga com ele. Flávio acionando o Keilo. Levou vantagem. Driblou um. Saiu do outro. Recupera Jacobina. Ele reclamou de falta, mas o Fábio Augusto nada marcou. Biro acionou o Zé Antônio. Vai descendo, voltou para o Biro. Biro não dominou a bola. A bola escapou e o Daniel acabou jogando ela para a lateral. Sem pressa vai o Lucas para fazer a cobrança. 1-1 no estádio Caio Feitosa. Você acompanhando pela TVN e também a 93 Esportes nessa parceria de sucesso. Zé Antônio, Luiz deixou passar, Tchô desceu, Dioclésio, uma característica do Tchô é essa descida, mas hoje ele se sentiu acuado e até agora nada, né? E quando desceu agora sem sucesso. Então, Clenan, no primeiro tempo ele não foi uma vez na linha de fundo, né? Ele ficou mais preocupado com o camisa 10, o Felipinho, na marcação, de que avançar. Talvez se tivesse uma cobertura melhor dos volantes, poderia soltar um pouco ele, já que o Juan estava muito preso aqui do lado dele, aqui no lado direito. Agora libera ele, bota o Luiz para fazer a cobertura, né? E libera o menino, já que o cabelo de neve, que nem você falou, que entrou, tá jogando meio, um pouco no meio, junto com o Rian. Então, deveria liberar um pouco o Show, né? Ed Gledson, alguma mudança maior no ataque seria mais propício? Vai descer no Carmópolis. Daqui a pouco você fala. Dominou errado. Recuperou Jacobina, sofreu a falta. Fábio Augusto marcou, estava em cima do lance. O Guarani também poderia, nesse aspecto, se arriscar mais, colocar mais um homem de área junto com o Rian. Ou, por enquanto, está no jogo, é isso mesmo que tem que acontecer. A não ser Rian, o Guarani, na verdade, não tem outro jogador de área, né? Tem jogador de lado, pelas pontas. Mesmo assim, não é igual a os que jogando titular. Não sei, Raimerson, né? Raimerson que faz uma falta enorme aqui no jogo de hoje. Enfim, como eu falei, eu acho que eu não deveria ter trocado, deixado aquela formação tática do primeiro tempo, pelo menos do meio de campo para trás, entendeu? No ataque, tudo bem. Mas isso não... No caso, está dando resultado. E eu concordo com o Dioclésio, quando ele fala com relação à saída, né? Jogadores já conhecidos, jogadores que têm uma boa bagagem, que o Carmópolis... Mas o Carmópolis chutou a bola, bateu para fora! Que o Carmópolis está se conformando com o resultado. Porque a substituição que ele fez aí é para isso mesmo. Bota uma pessoa já descansada, né? Que os jogadores que os atletas saíram do Carmópolis, ele já estava um pouco cansado, ou seja, já está se conformando com o empate. Se for empate para ele, é bom. Vem o Guarani. A bola saiu. O Everton acabou saindo com bola e tudo. E não teve sucesso. Pois não. Rapidinho aqui, eu olhando aqui o Face, o
O YouTube? O YouTube, isso, o Facebook. O YouTube, né? Porque a gente tem que estar olhando pro jogo e a gente não tem muito tempo para olhar para o YouTube. Mas estamos mandando pessoas aqui, que mandam um abraço aqui. Oliveira Neto. Propriá. É de Propriá, mas deve ser o radialista Oliveira Neto, que é de Propriá, mas deve estar isso. Em São Paulo, né? E tem aqui também o Valmir Estácio, ele diz que é do povoado Barra Salgada, em Canhoba, e torce pro Guarani. Obrigado a vocês aí. A gente não tá mandando abraço não com frequência, porque jogo muito corrido, a gente não pode ficar olhando para o celular. Mas eu dei uma olhada aqui e tô vendo. A gente agradece a todos pelo carinho, pela audiência. Muito obrigado. Aproveitando, se inscreva no nosso canal no YouTube, né? Vai o Guarani Everton, chutou com força, bateu! Defendeu o goleiro Marcelo, bateu roupa, escanteio para o Galo do Sertão. Um chutaço do Everton, pegou firme, pegou bem na bola. Marcelo foi lá conferir, fez a defesa bonita mais uma vez, porém a bola escapou e é escanteio que o Birubiru está na cobrança. Birubiru lançou a bola. Zé Antônio sozinho domina, tentou, na verdade, jogar a bola para o meio da área, mas sem sucesso, cortou o Flávio do Carmópolis. Zé Antônio, tchô, acionou Rian. Rian sofre a falta perigosa, e vai vir cartão, não, Flávio Augusto só marcou a falta, e perigosa de Gleitson. Que jogador bom, eu destaquei ele no primeiro tempo e ratifico o mesmo no segundo tempo. Que atleta, muito inteligente, sabe correr com a bola fica certinha no pé dele. Na verdade, é um jogador diferenciado. Para a segunda divisão do Campeonato Sergipano, ele é muito diferenciado. Segue aqui, Clenar, mais abraço pessoal. Eu olhando agora vi já Edson, já está de Aracaju. O Wesley diz que está em Gararu. Clenar, você é diferenciado em tudo, viu, Jetson? O Wesley deve ser do Ipiranga aí. São Paulo, assim do Gararu também. Eu sei que temos os conterrâneos, buraqueiro, que nos assiste. Assim como nós que somos, nós três somos buraqueiros de cheio e meia. Edgleto, o público melhorou bastante aqui no Caio Feitosa, né? E como é peculiar ao Guarani, isso aí, a gente que é daqui e também acompanha, sabe que o Guarani é sinal de públicos bons, às vezes públicos excelentes. Mas antes, vamos lá, Lucas Araújo e o Zé Antônio na bola. Falta perigosa para o Galo do Sertão. Zé Antônio se afastou, Lucas fica concentrado olhando para a bola. Chutou forte na trave, gol! Gol! Não foi gol, tá certo. Eu acabei que pareceu gol, né? Pareceu muito gol aqui, mas o bandeirinha estava muito bem posicionado e não deu. Possivelmente pela posição dele não foi gol mesmo, mas que pareceu. E seria um gol também inusitado. Era de Gleitson, porque a bola bateu na trave, bateu no atacante do Guarani e a bola ia entrando. Então, Clenão, uma jogada de falta bem trabalhada pelo lateral esquerdo do Guarani, o Lucas Araújo. Ele bateu bem a falta, ele percebeu que a bola tinha um canto favorável a ele, né? Bateu a bola, bate na trave e com conclusão de bater ainda no zagueiro, deu impressão que a bola tinha entrado no gol mesmo. Mas a bola, o bandeirinha estava bem posicionado, ele ficou melhor posicionado do que nós, então não deu gol. Mas é um lance que mostra que o Guarani mudou a cara, né? Se botar a bola no chão, procurar jogar a bola sem ser alçada, o Guarani cria mais do que a equipe do Carmópolis, que recuou muito a equipe. Então tá aí quase, o Guarani faz o segundo gol no Caio Feitosa. Eu cheguei até a gritar gol, porque acreditava realmente que a bola tinha entrado, mas o bandeirinha muito melhor posicionado que eu, já garantiu que não entrou. E Fábio, tempo agora, vamos bater um papo aqui. Antes, deixa eu agradecer a todos que fazem a Três Marias Semijoias, onde a sua beleza é a nossa inspiração. Prepare-se para uma metamorfose no Salão 1985 Aracaju. FM Itabaiana, sintonizando em você desde 1992. Federação Sergipana de Futebol, presidente Milton Dantas. Prefeitura Municipal de Porto da Folha, trabalhando para o povo. Hipermercado JM, tradição que gera confiança. Netfolha,
internet rápida e confiável, empresa com muito orgulho, 100% buraqueira. Parceria TVAN, a imagem do sertão com a 93 Esportes, conectando com o melhor do mundo esportivo. Sigam as nossas redes sociais. Edgledson, parada técnica para reidratação. Né, ficou melhor, claro, mas ainda está quente e o árbitro gentilmente parou para justamente todos se reidratarem e o jogo, o Edgledson. Primeiro, eu queria avaliação sua sobre o lance. Até aqui, Nathan Silva está dizendo que o zagueiro tira a bola de dentro. Nathan, daqui não parecia ser o gol, não apareceu. Nós estamos no alto, nós, né? Nós vamos tirar e poupar, né? Na minha opinião, aparentemente, de onde eu estou aqui, que é um ângulo até melhor do que o seu, por causa da parede aí, aparentemente ela entrou, mas é aparentemente de um ângulo distante do que estava o bandeirinha, o René, que é paralelo. Exatamente. Então provavelmente ele estava seguro do que ele marcou. E o bandeira, apertar não, é um excelente bandeira, esse assistente já é conhecido muito bem, estava muito bem, enfim, só se tivesse o VAR, mas é muito difícil, apesar que não, o Nathan Silva está dizendo aqui que foi gol, mas assim, não, mas muito difícil. Aparentemente no seu coração é gol. Enfim, mas a equipe do Guarani subiu de produção, a equipe do Carmópolis, a gente percebeu agora, né, Deoclésio? Isso. A gente percebeu agora, né, Deoclésio? Que assim, o Carmópolis, ele é... O segundo gol, o Guarani sentiu, o primeiro gol, aliás, um empate, e depois o Carmópolis também agora já recuou. Esse todo empate é bom, né? Clenan, como eu falei, né? Ele tirou dois homens de criatividade para botar dois volantes, ficou com três homens de marcação no meio. Então, isso ajudou o Guarani. Então, se o Guarani colocar a bola no chão, vai criar mais oportunidade de gol. Vem descendo o Carmópolis, Luiz Encosta, Filipinho. Embuchou com a bola, Felipe tomou, mas a bola acabou saindo lateral para o Carmópolis. Lenan, rapidinho aqui, esse eu não poderia deixar, em hipótese alguma, de mandar um abraço, mandou mensagem aqui, Lenan, nosso grande amigo, Sérgio Henrique. Sérgio Henrique. Eu tenho certeza que é ele, porque ele se tornou nós três como que é conhecido. Tenho certeza que é Serginho. Serginho, que é meu conhecido, meu chegado, devo algumas coisas que você sabe que eu devo a você. Né? Aquelas informações, aquela vivência que você me ensinou. Então, abraço, Serginho, para você aí. Abraço do coração. João Guilherme. Também. Pode ficar à vontade aí. João Guilherme está perguntando o que aconteceu com o treinador de Carmópolis, treinador de goleiro. João Guilherme, não, que a gente saiba aqui, não aconteceu nada. Não, né? Foi o seguinte: o que aconteceu, que a gente estava resenhando aqui, foi que o nosso ilustre, cadê aqui o nome dele, rapaz, o André Godoy, no intervalo, geralmente a Escolinha do Guarani, que é comandada por Tico Tico, faz aqui um espetáculo à parte, eles ficam brincando, já para ir, claro, conhecendo o gramado, futuramente fazer parte do próprio Guarani profissional, como outras equipes. E um atleta se machucou. E o Paulo Godoy foi lá gentilmente, brincou com o menino, botou no braço, levou ele pra fora, colocou o spray milagroso, fez polichinelo com o menino, depois o menino voltou cabriolando, né? Como a gente diz aqui, exatamente. Cabriolando. Aconteceu isso, foi uma brincadeira ali que o menino saiu super saudável feliz. E a gente falou, momento fofura, né? Aqui no exatamente, estado. Porque no momento, o áudio acho que não tava, né? E Pereira Lima, seu Abelardo, grande torcedor ilustre, tem que colocar uma estátua do seu Abelardo como torcedor do Guarani, que mora aqui em frente, eu morava, eu não, parece que eu nunca mais ouvi, mas Pereira Lima, um abraço aí, parabéns para o seu Abelardo, que é torcedor ilustre do nosso Guarani, Gado do Sertão, viu? Serginho, um abraço aí mais uma vez, viu? Olha, um abraço também especial aqui ao Gabino, passando informações importantes, o Keilo é de Carmópolis mesmo, e já jogou no Souza da Paraíba. Como também aqui o professor Devinho. Devinho, e sua opinião? Já mandou o vídeo aqui, né, do lance, que eu continuo com a mesma opinião de não ter sido gol, né? A impressão, eles que teve a impressão inicialmente de que tinha sido gol, mas, repito, eu confio muito na competência do Bandeira, que realmente não assinalou o gol. O Devinho, dê sua opinião aí, de acordo com o que você viu, mas na minha opinião não foi gol. E outra coisa, o pessoal que está dizendo, nós temos as câmeras, tem uma câmera aqui, poderia, mas não tem o VAR, não existe. Não vale, porque é para andar de pano, no caso, não vale, né? Entendeu? O árbitro é que tem que marcar, ou certo ou errado,
é em campo, entendeu? Não pode, não há mudança, não tem como, não existe, entendeu? Poderia até se solicitar, mas tem que ter uma estrutura. Não, mas inclusive nós temos uma estrutura melhor para oferecer, né? A gente faz porque justamente como é que eu posso dizer? Nós não temos o apoio suficiente para trazer todos os equipamentos, porque envolve vários profissionais. Isso, exatamente. Mas num dia que disseram assim, vocês estão prontos, aí nós vamos dizer, nós estamos prontos, preparados e querendo, como porque diz a música. Nós temos toda a estrutura, não só parte técnica, como de humano, né? Quando faltou um, é Cleinar, todo mundo está elogiando ele aqui. Eu não sabia que Cleinar era narrador. Nem eu. Eu confesso que eu não sabia. Nem eu. O jogo tá parado, por isso que ele tá comentado assim. Mas eu não sabia. Quando eu vi Marcelo, que é o locutor oficial, viajando, passei por ele perto de Monte Alegre, ele disse, Cleinar, quem vai ser o locutor? Eu. Vamos lá. E mais é o Clécio, porque três ajuda, né? Preenche mais, Cleinar, né? Mas Cleinar tá dando show, espetáculo. Enfim. Vamos embora. Obrigado a todos aí que estão tendo a paciência de nos ouvir, né? Elogiando. Acredito que são poucos que deixam multi ligado, ou multi, na verdade. E agradeço demais a paciência, porque, como disse, o narrador oficial é o Marcelo, que não pôde estar aqui, nem tampouco o Almir Tavares. Vão e o Guarani descendo com o Zé Antônio. Luiz acionou o Rian, que é sozinho conduzindo e conduzir a bola, mas o número 15, que é o Rafinha, né? O Rafinha jogou aqui no Guarani. O Rafinha acabou tropeçando um no outro e o juiz Fábio deixou seguir. A Moniele Andrade aqui, Cleana, disse que a menina postou um vídeo e que foi gol mesmo. Opa. A gente agradece, Moniele, essa informação, mas campeonato, a gente não pode, em maneira alguma, hipótese alguma, interferir no gol, o resultado ou mostrar, entendeu? Então a gente só faz transmitir mesmo. Mais uma substituição no Carmópolis, desfazendo o Dioclésio de vez aquele, o meio de campo inicial que iniciou a partida, na verdade, no time do Carmópolis. 8, o 7 e o 10. Então, ele desfez o que estava criando, o que começou bem o segundo tempo. Depois do gol, eles criaram bastante chance de gol, mas ele depois desfez e o Guarani cresceu no jogo, entendeu? Agora, já que o Guarani está com essa vantagem, coloca a bola no chão, trabalha a bola, procura Rian, procura o Everton, que entrou muito bem, o garoto 18 do Guarani. Então, tem grande chance ainda de inverter o jogo. Quem entrou, Cleinan, foi o camisa 18, o Kennedy. Kennedy, né? Isso, Kennedy. Valeu, Deucas. Vai o Carmópolis. Colocou pra fora o Jacobina. De novo o Carmópolis vai com a bola. O goleirão Marcelo não quis saber. Jogos. Aliás, meteu a bola, né? O sapato na bola aí. E a bola foi procurando o 16, que é o Keilo. E a bola se perdeu na linha lateral. Arremesso para o Carmópolis. Desviada. Jacobina cortou, Rian vem lutar. Mas dessa vez quem ganhou, quem levou vantagem foi o Ítalo. Bola aérea. Tio sobe, afasta. Flávio. Léo Carvalho. Luiz. Luiz que acendeu na partida, rapaz. Ele chegou meio sonolento, né? Nervoso, acredito, Dioclésio. Mas agora, né, já mostra mais confiança, porque o Luiz é um garotão. Base do Confiança, mas é de Porto da Folha. Tomou uma. Do Itabaiana, perdão. Tomou uma bronca e acendeu no jogo. E melhorou muito, inclusive, o seu desempenho. Jacobina recebe a carga. Falta. Cleinan, só complementando aqui que não deu tempo. Teve. Olha a bola. Bola jogada. Everton. Não dominou bem, brigou com a bola, apanhou dela, tinha chance de sair na cara do gol do Marcelo. Voltou tudo, Birubiru. Lucas toma rasteira e de novo ele, de novo o Keilo, viu? Cleinan, mas agora vai amarelar. Cleinan, duas faltas seguidas pro Galo do Sertão, perigosa, e o árbitro não marcou a falta, né? Ed Gledson aqui viu, confirmou também que poderia ser marcado e ia ser um perigo de gol para a equipe do Carmópolis e não foi marcada, já que o árbitro está muito bem, mas foi infeliz nessas duas faltas, viu?
não ter marcado pro Galo do Sertão. Saiu amarelo ali para o jogador do Carmópolis, mas a gente daqui não tem condições nem de ver o número, porque está de colete, se você tiver conhecimento. Foi o camisa 16, viu? Não, ele deu para o por reclamação, viu? O 16, ah, o Keilo foi quem fez a falta. Lá isso, no banco. Isso. Está próximo ali do Bibi, que é o auxiliar técnico. Fez história no Confiança, o Bibi, né, rapaz? O Hernandes levou a equipe do Confiança, que era do River Plate de Carmópolis, que foi pro Confiança, agora o Confiança volta pra Carmópolis com a DC, né? Everton cobrou com força a bola, Marcelo Soberano na bola, né? Segurou, o Jefinho quase chega na bola, mas estava atrasado. Ligação direta. Perdeu a disputa o Tchô. Luiz. Saiu o Lucas, segurou a bola, já acionou o Lucas Araújo, de Lucas para Lucas. Muito bom. Fez jogador, Kleiner, esse lateral esquerdo do Guarani, muito bom mesmo. Mas, oh, Deoclésio, é impressão minha ou ele jogava mais na frente, Luquinhas? Que era o Luquinhas, a gente chamava Luquinhas, né? Kleiner, eu conheci ele jogando de meia, até no primeiro jogo contra a equipe do próprio Iel, já cheguei no fim, estava trabalhando. E ele tava com a camisa 10 jogando pelo meio, né? E hoje eu vejo ele jogando de lateral esquerdo e joga muito bem. A equipe do Guarani tinha um lateral, o Luciano, até o ano passado, que era um destaque. Tá no Olímpico, é isso? Tá no Olímpico do Guarani. E hoje o Luquinhas tá jogando muito de lateral esquerdo. É, Everton. Lucas Araújo fez o corte. A bola escapou, Flávio ficou com ela. Dá o chutão, Carmópolis. Paulinho também dá outro chutão respondendo. Tchou. Paulinho de novo, cabeceou. Juan tem condições legais. Legal? Não, não, não. O René, né? O René acabou marcando impedimento. O Rian aparentemente vinha voltando. O René marcou. E Fábio Augusto. Fábio, né? O Fábio Augusto, meu Deus. Deixa eu só conferir aqui. O Fábio acabou. Olha, o professor Devinho já fez a sua análise do jogo, do gol. Aliás, do possível gol, né? Ele disse que o lance muito rápido, que só o VAR podia nos ajudar. Como sou Galo, né? No caso, ele não pode. Ele, como ele não é o VAR e é Galo, ele precisa ser imparcial, né? Um forte abraço, Devinho. Rafinha tenta acionar o atacante. Luiz, cortou. De novo o Carmópolis. Jacobina, mais uma falta. E amarelo agora pro 16, que é o Keilo, né? Keilo tomou amarelo. Fez falta com frequência, inclusive a terceira falta que ele faz. A equipe do Guarani, não, é uma equipe leve, né? Uma equipe leve, uma equipe que não cansa com facilidade. O professor Casa Alexandre, que é o preparador físico, muito bom mesmo. Mas quando há essas mudanças, cai um pouco o nível, né? Vem descendo o Guarani, Luiz Antônio. Zé Antônio. Lucas. Zé Antônio. Everton. Acionando Birubiru. Tocou para Zé Antônio, mais forte demais. E a bola saindo, tiro de meta. Olha, muitos vídeos aparecendo aqui, né? Muita dúvida. Vai dar o que falar, na verdade. Gabino já teve outra visão. Que parece que a bola foi por fora. Mas não, Gabino. A bola bateu na trave e voltou, né? E voltou. E depois pegou nas costas de um jogador do Guarani. E acabou que nesse ruge-ruge aí, o bate-bate, a bola sobrando. O zagueirão se livrou da pelota e nada marcado, seguindo na verdade. Plenão. A bola entrou por fora, o VAR confirmou que entrou por fora, o Gabino. Foi igual a ontem no jogo da seleção, né? Isso. Ele disse, a bola bateu na mão do goleiro, todo mundo, como assim bateu na mão do goleiro? Então não foi pênalti. Kleina, eu vi esse lance hoje na TV Sergipe e não foi gol mesmo não, quem defendeu foi o goleiro. O goleiro foi Gil, né? Kleina, só vai lá. Carmópolis. Tchô tirou a bola, mas parcialmente. Vai disputando. Disputando com o Kennedy. Sobrou para Léo Carvalho. Léo Carvalho tenta acionar o Kennedy de novo. Tchô chegou junto. Vai saindo para escanteio, não? Evitou. Deu chutão. Flávio. Bom jogador, Flávio, viu? Kennedy chutou. A bola foi passando sem perigo para o goleiro Lucas. Clenão, analisando a equipe do Guarani,
você observa que o Zé Antônio e o Biro tá um pouco cansado, sumido do jogo, sumiram um pouco no jogo, né? Quem aparece mais é o Everton e o garoto Luiz, que entrou Everton agora muito bem, né? Rian, Everton reclama de falta, Rian é travado. Então, como eu tava concluindo, você observa agora que eles não chegaram próximo um do outro, né, Cleinão? O Zé Antônio está muito distante do Biro. Isso aí atrapalha muito a criatividade do Guarani. Então, se você olhar bem, André tinha outra chance de poder mudar. Só mudou duas vezes, né? Poderia melhorar a equipe no meio de campo, que nem botou o Luiz, e o Luiz está bem agora. Ele poderia tirar um meia e colocar outro para ver se muda a cara do jogo, que nem entrou o Everton bem. Então, observando aqui de cima, o Zé Antônio e o Biro caiu um pouco de rendimento. A bola só chega por cima, né, para o Rian. Se a bola chegar por baixo com qualidade, que nem os garotos têm, o Zé Antônio e o Biro, vai chegar na cara do gol com facilidade, que nem chegou no primeiro tempo. É isso mesmo, Dioclésio. O futebol em si, das duas equipes, caiu de rendimento, né? A equipe do Guarani, com as substituições, não soube... fazer o mesmo primeiro tempo. Primeiro tempo foi um jogaço, o time jogou pelas pontas, com bola rolando. Já no segundo tempo, não foi um jogo bom, né? E o Rian, que na minha opinião, é o melhor atleta, o melhor jogador da equipe do Guarani, né, que está saindo agora ali, é sozinho. O outro atleta que joga com ele não faz mudança, não dá solução alguma para chegar ao gol com facilidade. Já o Rian é diferenciado. Vem o Carmópolis, alçou na área Lucas Araújo. Everton chegou para confirmar. O Reginaldo Gouveia está perguntando aqui: cadê Guilherme, Arthur, Rayamerson e Bebê, né? Muitos desfalques na equipe do Galo do Sertão. Rian parece que quer entrar, viu? Ele pediu para voltar, não vai sair de jeito nenhum. Cansou, mas disse que vai ficar até o final. Então voltou Rian. Aí o Carmópolis. Jogou na área. Dá um chutão, Paulinho desvia, tirou o doce da boca da criança. O Igor já estava preparado, pronto, preparado e querendo. Quase poderia fazer o gol aí, que quem sabe decretaria a vitória do time de Carmópolis. Insiste o Carmópolis. Jacobina, Birubiru. Nada marcado, diz Fábio. Luiz. Rian aperta. A bola vai rápida, pensei que ia pra fora. Não, tem chance. O Carmópolis pode, quem sabe, fazer o gol. Chutou, desviou. Escanteio para o time do Carmópolis. Escanteio para o time do Carmópolis, 44 minutos do segundo tempo. O Carmópolis tem uma grande chance, quem sabe vira o placar e sai com a vitória do Caio Feitosa. Quem vai para a cobrança é o Kennedy. O Carmópolis tenta o gol da virada, que pode decretar a vitória do time azulino. Autoriza Fábio Augusto. Lançou na área. Zé Antônio. Everton. Aciona Lucas. Lucas aciona novamente Zé Antônio. Rian vai no meio sozinho. Pode ser agora. Marcelo já estava esperto. Né? Estava preparado ali. Já esperto mesmo. Quantos minutos de acréscimo? Estão vendo ali 4 minutos, viu, Dioclésio? Justo, Dioclésio. 4 minutos de acréscimo, é isso mesmo? 4 minutos de acréscimo, justo? Não, poderia ter dado mais. Hoje é muito difícil, a não ser um jogo bem jogado, que eles dão 4 minutos. Mas o jogo parou muito. 4 minutos foi pouco. No mínimo, 6 minutos estava mais justo. Vem descendo o Guarani. Ele quis a vantagem e vai expulsar, né? Vai expulsar o Keilo. Camisa 16, segundo amarelo. É expulso. O Keilo come 16 e agora o Carmópolis fica com um jogador a menos. Dioclésio, são 4 minutos de acréscimo. Um jogador a menos no Carmópolis. O que Betinho pode fazer para segurar o resultado, ou o Guarani fazer para, quem sabe, sair vitorioso? Cleinão, já que o Keilo, né? Keilo foi expulso, ele não tinha tirado o Flávio. Ele jogava com 3 volantes, né? O Rafinha,
o Flávio e o Keilo. O Keilo sendo expulso, ele vai puxar um pouco o Flávio, que estava um pouco avançado, para cobrir a marcação, e vai deixar os dois homens de área para uma suposta bola alçada na área. O Guarani já tem que botar a bola no chão, pensar numa bola, essa bola parada agora, quem sabe, talvez seja um lance de perigo. E sobre os acréscimos, teve a parada para reidratar, né? Uhum. 2 minutos. Então, ele só deu 2 minutos de acréscimo com tanta mudança, com tanta paralisação. Entendeu? Então, eu achei pouco os acréscimos. Eu acho que ele vai acrescentar mais um pouco. Lucas Araújo, ele sendo pediu a falta, nada a marcar. Se recolhe o time do Carmópolis. Guarani tenta. Everton. Ian pede na área. Zé Antônio. De novo para o Everton. A torcida pede que jogue na área. Ele não jogou. Tirou o zagueiro Ítalo. Paulinho. Rian já estava impedido. Não fez questão de disputar a bola. Pressiona o Guarani. Tem uma a mais. Quer sair daqui com resultado positivo. O empate não é um resultado ruim. Segue invicto. Mas tem a sua liderança ameaçada. Já o Carmópolis quer sim garantir mais 3 pontos. Show. Jogou errado. Ítalo. Dá um corte bonito no Luiz. Jogou com Kennedy. Jacobina dá o chutão. Arremesso lateral. Renan, quero mandar um grande abraço aqui. Eu tinha visto, mas ele mandou também mensagem. Diego. Diego Campos. Meu grande amigo, Diego. Abraço mesmo. José também disse que está morando em São Paulo, em Goiás. E disse que a família dele na Baixada. Um abraço para você, sua família José, na Baixada. Um forte abraço. Ginaldo Diego. Santana também. De Silva vai salvar, possivelmente. Vai o Carmópolis, reclama de um possível pênalti, nada a marcar, segundo o Fábio. O Ginaldo, se eu não estiver enganado, está nos Estados Unidos, viu? Estados Unidos, buraqueiro fazendo pós-doutorado, se eu não me engano, em matemática, viu? Então, ele tinha colocado, porque como eu falei, é muita mensagem aqui, aí eu tô olhando de vez em quando. Mas o Ginaldo tinha falado nesse tanto mesmo, que ele estava em Orlando, se eu não me engano. Orlando? Orlando, né? Provavelmente. Ginaldo, um abraço aí. Fim de jogo no Caio Feitosa! 1 para o Guarani, 1 para o Carmópolis, repetindo o último confronto deles, na verdade o único da história, né? Agora o segundo, que foi lá em Carmópolis, onde foi 1-1 também. Então, fim de papo aqui, Guarani 1, Carmópolis também 1. Dioclésio, Edgleitso, eu quero que vocês passem aí, digamos, um pano. Não é o passar o pano, como é que eu posso dizer? É dar uma geral, na verdade. Não é eu passar o pano, é dar uma geral, Cleinão. Dar uma geral aí no que vocês viram no jogo de hoje. Se o empate realmente foi um placar mais justo diante do belo jogo, com alternância, a gente percebeu uma alternância das equipes aí no jogo de hoje. O placar foi justo, sim. Né? O primeiro tempo foi um primeiro tempo mais bem jogado, né? Com a equipe do Guarani jogando melhor um pouco, mas claro que a equipe do Carmópolis, um time muito bem treinado, uma equipe bem entrosado, mostrou também muita força, muito domínio. Né? Já o segundo tempo, houve a substituição do Guarani, né? E também do Carmópolis, aí o rendimento no segundo tempo caiu um pouco. Né? E por isso teve poucas chances de gol, não teve muitas chances de gol em ambas as equipes. Né? E na minha opinião, sim, 1-1 foi o placar mais justo para o futebol exibido aqui no estado de Caio Feitosa no dia de hoje. Dioclésio. Clenão, como a Edgleitson falou, o Carmópolis começou melhor no primeiro tempo, né? Depois o Guarani reverteu em alguns lances perigosos, teve a oportunidade de fazer o segundo gol com o Luan, que achei até um pouco fominha, em não tocar a bola para o Rian, que estava sozinho ele e a trave, né? Poderia ter feito 2-0, né? Jonas, né? Isso, tocado para Rian. Sofreu um gol na infantilidade de desatento, de estar desatento na marcação, sobrou a bola para o Rafael Vila, que concluiu em gol, né? Segundo tempo, o Carmópolis começou melhor no jogo, muito bem, atacando, viu a dificuldade do Guarani. A mudança que o André fez, né? Eu continuo dizendo que eu não sei se foi tático ou foi... precisou ser mudado por Cirilo sentir alguma coisa naquela contusão no joelho, né? Que eu tô vendo ele sem calçado, Cirilo.
vem mancando ali, né? Que eu acho que não foi nem opção técnica de André. E Carmópolis cresceu no jogo no segundo tempo. Depois da mudança de tirar o Everton, Rafael Vila do jogo, colocou mais dois volantes, perdeu a criatividade do time no meio de campo. E bola alçada na área. Então o Guarani cresceu, faltou um pouco mais de Biro e de Zé Antônio no segundo tempo, se aproximar junto. Biro estava muito caindo para o lado esquerdo, sumiu um pouco no jogo. Depois da entrada do Everton, melhorou um pouco o Guarani, teve a oportunidade naquela bola parada aqui, numa falta bem cobrada, que tem essa dúvida se a bola entrou ou não entrou. Melhor pode dizer o bandeirinha que estava na linha de fundo, né? Não deu gol, mas foi um jogo bem visto, duas equipes boas, duas equipes qualificadas, Guarani líder do campeão, do grupo ainda, Guarani vem jogando bem, não perdeu nenhuma partida ainda, apesar que enfrentou uma grande equipe, com grandes atletas, né? Não com o dinheiro, mas com grandes jogadores que já passaram por várias equipes, então o placar de 1-1 foi justo sim e merecidamente bem apitada pelo árbitro Fábio Augusto. Né? Só respondendo aqui ao Reginaldo Gouveia, Guilherme, Arthur, Rayama, esse bebê, todos machucados, viu? Tem que chamar o padre para benzer então a turma aí, porque tá feia a coisa. Clenan, e só falando, só em falar também que teve a vaquejada, né? Nós estamos recente a festa do vaqueiro, né? Que festa do vaqueiro. Jogador também não queria estar concentrado em casa, queria também curtir um pouquinho, né? Há uma suspeita aí desse machucado também, né? Claro, tô brincando, em todo respeito, né? Aos atletas, isso, né? Isso. Então, há controvérsias aí, né? Então, a festa do vaqueiro torando nos arames, né? Então, Clenan, só pra falar, jogador também deve ter ido pra sua casa, quem quis ficar na festa ficou, voltou a trabalhar. Não é a questão de tomar bebida alcoólica, é o perda de sono, amanhecer o dia, né? Verdade. Isso desgasta muito a pessoa, desgasta a gente que trabalha. Imagine um cara que trabalha no sol todos os dias, de manhã à tarde, para dar o melhor para a torcida do Galo do Sertão. Então, parabéns à equipe do Guarani, parabéns pelo belo trabalho de André Vieira, que está à frente do Galo do Sertão, a Pedro Ferreira, a garotada maravilhosa, joga muito bem, e eu tenho certeza que o Guarani tem um brilhante futuro para frente no Campeonato Sergipano. Vamos também agora aproveitar, já que nós tivemos alguns lances capitais durante a partida, falar do Fábio Augusto, também os bandeirinhas Ailton Lima e o René, né, Lisboa. No contexto geral, Edgleto Santana, você que é especialista também na arbitragem, o que é que você achou? Um torcedor passou aqui, e aí, o que achou da arbitragem? Diga, olha, na minha opinião, né, não comprometeu o jogo. Um jogador expulso, justamente, na minha opinião, mas aí quem vai falar com mais propriedade é você, e daqui a pouco o Deocles também dá a sua opinião sobre arbitragem. O trio de árbitro aqui hoje foram excelentes. Os jogadores também respeitaram uns aos outros, porque a gente vê essa situação. Não é só o árbitro em si, que seja bom, seja ruim. Os jogadores têm que respeitar. Se tiver respeito, jogando bola, porque árbitro não ganha futebol, né? Não ganha, tenho certeza, ninguém erra querendo. E a equipe aqui de arbitragem aqui foram muito bem. Um lance ou outro com erro, que claro, existiu e deve existir, porque ninguém é perfeito, mas não vi nem um lance crucial para a partida, né? Mesmo esse lance aí que criou até um pouco polêmica com os telespectadores, né? Uns falando que sim, outros que não, né? Que na minha visão não foi. Mas mesmo assim, ninguém reclamou, alguém botou lá, não sei se foi o Ginaldo que falou, alguém lá botou, que ninguém reclamou, porque de fato eles não tiveram a certeza. Que tinha. Né? Você reclamar uma coisa injustamente, né? E até ter uma crítica maior ao árbitro, mas. Eu, na minha opinião, não tenho nenhuma crítica para o árbitro. Muito bom, inclusive, todas as partidas, viu? Como eu falei, ele foi o árbitro da última decisão. Aliás, acho que foi a última decisão, ou uma das últimas, ele foi o árbitro. Ou seja, é uma das apostas, hoje, da Federação Sergipana de Futebol. E muito bem. Esse árbitro aí, não só o árbitro, como os assistentes. O assistente, o campeonato CBF, né, que é o Ailton, o René também. Divisão. Né? Enfim, foi muito bom. E não só esse trio, como em outras partidas também, eu estou percebendo isso. Melhorou muito, porque um tempo atrás era complicado. A arbitragem era complicada.
Então vamos dar os parabéns a Edmo, né? Edmo, que é hoje que é o comandante da arbitragem em Sergipe, né? Isso, então. Então, Edgles, para você aí finalizar a sua participação, a arbitragem tudo perfeito. Tudo tranquilo. O jogo foi tranquilo na parte dele, o placar também, não interferiu em nada. E agora é aguardar a próxima partida e com certeza nós iremos transmitir. Olha, o Guarani é o primeiro ainda do grupo com 10 pontos, seguido do próprio IA, com também 10. O Carmópolis tem... Cleinão, essa tabela tá errada, né? Só observando aqui a que você falou aqui, 10 pontos, o Guarani tem 11 pontos, o próprio IA tem 10 pontos. Certo. E o Carmópolis foi para 9 pontos. Foi para 9 pontos, ponto. Certo? Pronto. Exatamente, Misso, muito obrigado pela tabela que você passou para gente aqui. No caso, o Guarani 11 pontos, continua na liderança. São 3 vitórias e 2 empates. E iguala, nesse caso, o número de jogos, o Rosário com um jogo a menos. Então, só que o próprio IA tinha 5 a mais, uma partida a mais, o Guarani, como jogo com o Carmópolis, 5 por 5, né? Isso, então Guarani 11, próprio IA 10, Carmópolis 9, Santa Cruz 3 e o Rosário Central. E o próprio IA ainda enfrenta a equipe do Carmópolis lá em Carmópolis. Se eu não me engano, a primeira partida foi em Colégio 0x0. A primeira partida pelo grupo do Guarani. Então, falando da análise um pouco do árbitro aqui, foi perfeito. O lance duvidoso, quem estava melhor no lance. Teve os vídeos aí, falaram o que quiseram. Mas que a maioria foi dizendo que não, viu? Então, o bandeirinha estava bem posicionado. Então, a equipe de arbitragem, que nem você fala, o Edmo, que é um dos representantes da arbitragem do Estado de Sergipe, da Federação Sergipana, tem uma alta qualidade nesse árbitro que está aí, o Fábio Augusto, né? Ele que foi o árbitro da final do último campeonato sergipano. Então, tá de parabéns, resultado justo e uma bela transmissão da equipe da TV AN. Muito obrigado, Dioclésio Cardoso, muito obrigado, Edgleto Santana, muito obrigado a vocês, internautas que estavam acompanhando a gente na 93 Esportes, como também na TV AN, a imagem do Sertão. O próximo jogo do Galo Sertão aqui em Porta Folha, nós vamos estar aqui transmitindo ao vivaço e esperamos já com o Marcelo de volta, que é o narrador número 1 do Estado de Sergipe. No mais, tenham todos uma excelente tarde. Tradição que gera confiança. Hipermercado JM. Há mais de 40 anos oferecendo qualidade, respeito ao consumidor e o melhor preço. Confira as ofertas da semana. Preço, variedade e atendimento imbatíveis. Faça as suas compras e não se preocupe, entregamos em domicílio e você não paga nada por isso. É o orgulho da nossa terra. Hipermercado JM, prazer em servir, satisfação em atender. É a internet rápida e confiável, e os melhores planos pra você. Navegue mais e com facilidade. E tem aplicativo pra TV. O orgulho da gente. E buraqueira de cheio e meia. Clica e aparece quase como flash. Melhor internet para navegar. Pode usar. Quero internet com acesso o dia inteiro. É a Netfolha que desejo. Vou pra Netfolha pra fazer minha adesão. Ela é a melhor do sertão. Quero internet com acesso o dia inteiro. É a Netfolha que desejo. Vou pra Netfolha pra fazer minha adesão. Ela é a melhor do sertão. Acesse netfolha.net.br ou ligue 79-99807-0269. Netfolha, sua internet rápida e confiável. A Prefeitura de Porto da Folha mantém o seu trabalho e compromisso para com a nossa população. Hoje estamos na comunidade do Deserto, onde a Prefeitura realiza o calçamento dessa praça
e uma rua que logo mais. Um compromisso que se firma visando o melhoramento da vida da população aqui diante dessa região. Um trabalho que se continua ao longo do tempo, como reforma de mercados, calçamento de ruas, tirando a população da lama, da poeira e de um sofrimento que se vinha ao longo do tempo. E a Prefeitura, pensando no melhoramento da vida dessa população, realiza esse calçamento aqui dentro dessa comunidade. Prefeitura de Porto da Folha, trabalhando para o povo. Começar o dia a dia bem informado é essencial para as pessoas que gostam de ficar atualizadas sobre os acontecimentos locais, nacionais e mundiais, não é mesmo? E para isso, basta acessar o 93 Notícias. Lá você encontra transmissões de eventos esportivos, notícias, entrevistas, novidades, entretenimento e muito mais. Além dos programas Informe 93 e Live de Segunda. 93 Notícias, você sempre informado. Quer ouvir boas músicas? Ficar atualizado dos acontecimentos da sua cidade, do Brasil e do mundo? Ou então, quer desestressar curtindo programas de qualidade? Sintonize FM Itabaiana 93.1 e acompanhe nosso jornalismo também no YouTube. Somos líder em audiência há 30 anos, com jornalismo de qualidade, música, entretenimento, esporte, transmissões e muito mais. Acompanhe a FM Itabaiana nas redes sociais. FM Itabaiana 93.1. Sintonizada em você. Elegância, qualidade e estilo você encontra na Três Marias Joias. Acesse nossas redes sociais para ficar por dentro de todas as novidades e coleções que preparamos para vocês. Todas as nossas peças contam com garantia e realizamos envios para todo o Brasil. Três Marias Joias. Joias contemporâneas feitas para Maria, para você, para todas as mulheres. Noventa e Três Esportes, o melhor do mundo esportivo, agora é todo seu. Notícias, destaques em vídeo e pontuações em tempo real. Vamos lá, o jogo está começando. Se liga no 93 Esportes, no YouTube ou no Instagram.